Boa tarde a todos, sejam bem-vindos a mais uma transmissão da sua Ginásio TV, a primeira de alguma forma oficial desta época. Estamos no pavilhão do Ginásio Clube Olhanense para levar até vós o jogo de apresentação da nossa equipa sénior masculina. Frente a frente, Ginásio Clube Olhanense e Sporting Clube Farense. O jogo está prestes a começar. Convosco a equipa do costume, Rui Marçal na realização e interação convosco no chat. Comentários e narração a cargo de Paulo Ramos e Bruno Henrique. Rui, um grande abraço, votos de uma boa época para ti. Bruno também, um grande abraço para ti. Votos de boa época não só como comentador, mas também à frente da tua equipa de sub-16 masculinos. Passa a bola. O que se te oferece dizer neste início de jogo, enfim, também em jeito de balanço de início de época, o que tens a dizer, Bruno? Apanha a bola. Antes de mais, saudar aí todo o auditório da Ginásio TV, já uma boa tarde a todos. É realmente, como disseste, uma época que esperamos que venha a ter um gosto especial, dado que depois de duas épocas completamente atípicas, estamos a preparar-nos para ter uma época mais perto da normalidade. Hoje trazemos a apresentação da nossa equipa sénior, frente a um velho conhecido, a um velho rival, o Farense. Aproveito também para saudar, e tenho a certeza que haverão adeptos do Farense que estão a assistir este jogo e que estão curiosos de conhecer a sua equipa. Espera-nos um jogo onde não temos ainda... onde não conseguimos, se calhar, ainda aferir bem o que é que cada equipa vale. Do nosso lado, uma equipa completamente renovada, onde da época transata apenas transitam o João Carreiras e o Filipe Bonaf, ou o João Serra, que é sub-18, também a continuar a integrar o plantel sénior. E do lado do Farense, um investimento que parece surgir ali na turma de Faro para subir com alguns regressos, um deles um jogador que no ano passado vestia a nossa camisola, o Rafael, com dois reportes, penso que americanos. Exatamente. E estamos com expectativa do nosso lado, do lado do Ginásio, de conhecer os nossos jogadores, ter a possibilidade de vê-los de mais de perto, embora já é o segundo jogo de preparação, pelo menos com um caráter mais oficial. Também já fizeram, para quem não sabe, um jogo de treino com o Portimonense. Sim, esta semana à porta fechada com o Portimonense, e foi mais ou menos bem. E do lado do Farense também vamos ver, porque na realidade acho que é interesse de toda a gente, e do basquete algarvio, que as equipas algarvias estejam nas divisões mais altas do basquete português. E felizmente temos neste momento o Imortal na Liga, o Ginásio e o Farense, e o Portimonense na Pro Liga, e o Farense a investir claramente para também se juntar a... Exatamente, na senda das últimas épocas... E com condições. Exatamente, para se estabilizar. Na senda do que tem sido as sucessivas subidas das últimas épocas das equipas séniores masculinas do Algarve, a subida da Pro Liga à Liga do Imortal há umas épocas atrás, a subida o ano passado do Imortal B da 2ª à 1ª Divisão e do Portimonense da 1ª Divisão à Pro Liga, manutenção do nosso ginásio na Pro Liga, portanto, o Algarve em altas no que equipas séniores masculinas diz respeito, também no feminino, mas neste caso no masculino. Portanto, seria ótimo que este ano o Imortal se mantivesse na Liga, o Ginásio e o Portimonense se mantivessem na Pro-Liga, que o Imortal B se mantivesse na Primeira Divisão, que o Farense, e perdoem-me as outras equipas que não as conheço tão bem assim, que subisse à Primeira Divisão. Seria fantástico também para o Farense conseguir esse desidrato, um pouco na senda da glória anterior, de épocas anteriores, de o Farense. Seria ótimo também para continuar a cavalgarmos e a colocar o Algarve no mapa do basquetebol nacional. E tornaria tudo mais fácil para as equipas algarvias. Nós já andamos há alguns anos nisto e estamos habituados a ir lá em cima e as outras equipas vêm cá em baixo, e muitas vezes sentimos muito o peso de muitas deslocações. Exatamente. De certa forma, tentarmos mudar um bocadinho aqui o mapa do basquetebol. Paradigma, exatamente. Basquete português, e com equipas algarvias nas divisões mais altas. Com o passo, espera aqui para a apresentação das equipas. Vemos ali os nossos jovens do mini-basket junto dos atletas sénior. Penso que eles irão entrar, cada atleta sénior acompanhado do seu jovem mini-basket. Os jogadores de Farense também ali à espera para serem apresentados. Podemos ir nós avançando e apresentando as equipas, começando
pelos nossos convidados, o Sporting Clube Farense, que apresenta com o número 7 Rafael Figueira, com o número 12 André Fernandes, com o número 16 João Custódio, o 24 é o Bruno Sousa, 25 Miguel Teixeira, 54 Eládio Silva, 55 um dos norte-americanos da equipa Marcus Terry, 56 Luís Dias, 57 Luís Rita, 59 o outro norte-americano Shazier Lawson, 61 Tomás Silva, 62 o nosso bem conhecido Rafael Vilner e 64 Fábio Mendes. É treinador David Custódio, o adjunto Pedro Constantino, diretora a dona Cesaltina Pereira, a estatística a cargo de Rui Pereira e José Figueira. Bruno, a equipa da casa, chega-lhe. Do lado do ginásio, temos com o número 4 o Rafael Coragem, 5 Acácio Neves, 6 Curtis Cobb III, Filipe Vonaf com o número 7, número 8 João Carreiras, 9 Javier Williams, em português Xavier tal e qual. Williams é mais fácil. Número 10, João Serra, 11, 12, João Fonseca, 13, João Pinto e com o 15, Miguel Pina. Exatamente. De é referir, treinadora. É treinador o César Rodrigues, estando acompanhado no banco pelo diretor... pelo vice-presidente Hamilton. Hamilton Quintino. Também de Quintino. Referir que fazem parte também do plantel dos séniores o Daniel Stávila, que é um jogador da nossa formação e que por motivos... saúde, não pode participar deste jogo. Comprado recentemente, está de baixa, exatamente. E o André Amado, que está com uma lesão que já vem da época passada e que ainda vai demorar exatamente, tempo a recuperar. Exatamente, penso que só lá para fevereiro, segundo indicações do próprio, é que ele poderá começar a fazer trabalho de campo e depois há necessariamente a preparação física para poder estar apto, portanto penso que só lá no final da época é que poderemos contar com ele. E adjunto do professor César, só muito rapidamente, Bruno, exatamente, desculpa. Era isso que eu ia dizer. Força, então, diz tu. Diz tu. Ia-se a ressalvar que hoje não está aqui o adjunto do César, o Nuno Lor, porque além de desempenhar a função aqui de adjunto nos séniores, o Nuno é responsável pela coordenação do feminino e é o treinador principal da equipa de sub-16 femininos, que se deslocou a Lagoa para participar no torneio internacional da Lagoa. Aliás, temos já a informação que no primeiro jogo que fez foi vencido por uma equipa espanhola e estava agora a jogar com os Tubarões. Ah, muito bem. Muito os sub-14 também se deslocaram a esse torneio e venceram no primeiro jogo os Tubarões por 49-12. Muito bem. Equipa de Tubarões. A nossa equipa ali de som... Penso que estamos a preparar Pedro... aqui... Estamos a preparar com certeza algum fogo de artifício. Qualquer coisa. Para... Nós, vice-presidente Pedro Carvalho e o nosso técnico de informática, o Cláudio, estão ali a ultimar os pormenores técnicos para fazer a apresentação com a devida qualidade dos intervenientes na partida de ambas as partes. A apresentação essa que irá decorrer a qualquer instante. Não fosse isto um jogo de apresentação para preparar a época também, já no próximo fim exatamente. De semana, se não me engano, já vamos estar próximo aqui. Próximo sábado, exatamente. Já é sério, já é a doer com o Belenenses. Exatamente, a doer. Penso que sábado às 5, mas carece de confirmação. Oportunamente divulgaremos a hora sim, do jogo nas nossas redes. Sim, a informação que eu tenho era que o ginásio iria tentar agendar todos os jogos em casa para sábado à tarde. Para sábado à tarde. Para criar também aqui... uma certa fidelização. Sim. E Bruno, deixa-me que te diga, de facto é uma maravilha, o pavilhão está muito, muito bem composto, penso que ainda poderá vir a compor-se mais à medida que o jogo decorra, mas de facto há ano e meio que não víamos público no pavilhão, um pavilhão sempre com uma grande e fiel massa adepta, o nosso pavilhão do Ginásio Clube-Valhanense, e de facto um regalo ver este pavilhão de novo bem composto, com adeptos quer do Sporting Clube Farense, quer do Ginásio Clube Olhanense, a colorir aqui as bancadas e a colorir este pavilhão é, de facto, uma maravilha. Sim, Paulo, e este ano, indo já também, começando a antever a época que aí vem, o ginásio tem uma equipa renovada, uma equipa jovem, e eu penso que o facto de termos o público de volta e se conseguirmos criar aquela mística que o ginásio estava a conseguir criar, já um bocadinho com base na subida e depois naquelas duas excelentes épocas que fizemos... na Pro Liga, pode ajudar estes jovens a crescerem. O público. A apresentação da equipa do Farense, com o número 7, Rafael Figueira, o 12, André Fernandes, o 16, João Custódio, o 24 é o Bruno Sousa, o 25, o jovem Miguel Teixeira, 54 é Eládio Silva,
55, Marcus Terry, um dos norte-americanos da equipa. 56, o atirador Luís Dias. 57, o todo-terreno Luís Rita. 59, o extremo posto norte-americano Shazier Lawson. 61, Tomás Silva. 62, Rafael Vilner. Nosso conhecido Rafael Vilner. E o 64, Fábio Mendes. Paulo, deixa-me já dizer que o Farense apresenta aqui alguns velhos conhecidos da formação, mesmo a nível dos séniores, o André Fernandes, que é um produto da formação do Juventude, Juventude de Raça de António, já jogou no ginásio, no ano em que subimos divisão ele fazia parte do plantel, depois de muito bem o Rafael. Entretanto, passamos à apresentação da equipa do ginásio. Exatamente. O número 4, Rafael Coragem. O 5, Acácio Neves. 6, Curtis Cobb, the third. 7, o atirador Filipe Vonaf. 8, base vilarrealense João Carreiras. 9, o nosso extremo posto norte-americano Xavier Williams. Com 10, João Serra. 12, João Fonseca, a mais recente aquisição. 13, o base João Pinto, ex-ginásio Figueirense. E 15, o jovem Miguel Pina. Acompanha também a equipa André Amado, que ainda lesionado não deixa de estar presente aqui na apresentação da equipa. Sr. César Domingos, treinador principal, vice-presidente e diretor Hamilton Quintino. Estamos verdadeiramente curiosos de ver o que estas duas equipas podem fazer. E... árbitros desta partida, Bruno, Carlos Guerreiro, Carlos e Ricardo Ferreira. Ricardo Ferreira. Falhava-me o nome, mas o Bruno não me deixa falhar. E na mesa temos a Manuela Martins e a dona Dolores Vasquez. Vasquez. E velhas conhecidas também. Sim. Umas oficiais de mesa muito experientes. Oficiais de mesa de primeira linha, de primeira água. É verdade. Representa um Algarve a esse nível. Mesmo até a nível internacional, exatamente. Nos mais recentes jogos da nossa seleção em Albufeira, elas estiveram presentes, portanto, oficiais de mesa de alto gabarito que em muito enobrecem a cidade, a região e o país. Os jogadores aprestam-se para os últimos 3 minutos de aquecimento. Sim, estamos perto da bola ao ar para começar aqui a... Um grande abraço também, exatamente, um grande abraço e uma saudação especial também para os adeptos do Sporting Clube Farense que possam estar a seguir a nossa transmissão. Estamos todos na expectativa que seja uma excelente partida de basquetebol entre uma equipa que se reforçou bastante para esta época, que inicia a época com legítimas aspirações de subida à divisão, Sporting Clube Farense. O Ginásio Olhanense que operou uma autêntica revolução no seu plantel e que de facto parece-me não poder aspirar a muito mais que não seja uma prestação tranquila na Proliga e consequente manutenção. Não é realista pedir mais a este plantel. De modo que avizinha-se um jogo bem disputado entre estas duas equipas. Sim, o Farense possivelmente com o reforço dos americanos é uma equipa com quem tem que se contar na CNB2. Exatamente. Num campeonato completamente amador, entrar com os americanos possivelmente serão dois profissionais e se tiverem qualidade, mais um reforço do Rafael e alguns regressos que o Farense tem. Exatamente. Alguns, um deles de peso, Bruno, não está presente hoje, o base Rodrigo Figueira. Sim, Rodrigo Figueira e eu penso que o Marcelo Patrício, que é um exatamente formado aqui na nossa casa, aqui na nossa, também não está aqui ginásio, para dar. Também não está presente, mas são dois jogadores que acrescentam uma qualidade. São duas mais valias, sem dúvida. Diria mesmo que fazem muita diferença. Muita diferença. O Rodrigo é uma máquina. Exatamente, o Rodrigo não há.
não há muito a dizer, muito não há mais dizer para muito quem, toda, para quem toda está por dentro daquilo que é o Basket Algarvio. Sabe a valia do Rodrigo. E o Marcelo também. Nós conhecemos-lo daqui da formação. Eu costumo dizer, apelidar o Marcelo, um dos maiores talentos que apareceu. Talento. O Marcelo é um jogador que é talento puro. Sem dúvida. Eu tive o privilégio de o treinar em 2009-2010 numa equipa de sub-18 que tinha como treinador principal José Viegas de Sousa. Eu era adjunto dessa equipa. E o Marcelo, da qual fazia também parte o nosso realizador Rui Marçal. E dessa equipa faziam parte os júniores, os sub-16, perdão, Marcelo, Elson Patrício e o Hugo Delgado. Sim, e de facto o Marcelo era uma máquina, via-se que tinha que nasceu com a bola nas mãos, portanto ele fazia o que queria da bola. Para quem não sabe, o Marcelo antes de vir jogar basquete era guarda-redes. Não sabia, só sei que quer ele, quer o Hugo Delgado. É, literalmente nasceu com a bola nas mãos. Com a bola nas mãos. E eles eram sub-16 nessa equipa de sub-18, uma das duas melhores equipas do Algarve nessa época, a par do Portimonense, e fomos depois ao Nacional em 2009-2010, e de facto eles destacavam-se nessa equipa, sendo sub-16, o Marcelo realmente fazia o que queria com a bola na mão, e continua isso não se perde, portanto, eu de facto já não vejo o Marcelo jogar há algum tempo, mas... E o ano passado era o jogador mais da equipa do Farense. Do Farense, até porque o André penso que não teve sempre a tempo inteiro na equipa. E a equipa era essencialmente formada por alguns regressados e miúdos da formação, que é também esse o projeto do Farense. Exatamente. Trata-se de alimentar a equipa de séniores com resultado da formação, sua formação e depois fazer ajustes em posições onde nós, infelizmente, em Portugal, muitas vezes não conseguimos formar jogadores de muita qualidade, que essencialmente nas posições interiores. Embora esta época apresente o Rafael, que é outro nome. Exatamente, e que começou também a modalidade no Farense, depois de passagens por Espanha, pelo Sampaense, pela Liga, por seleções nacionais, mas começou o seu périplo desportivo, a sua formação desportiva no Sporting Clube Farense também. E eu diria que ele no Algarve já jogou nas principais equipas, já jogou no Farense, vem do Farense, jogou no Ginásio, jogou no Portimonense, no Imortal, nos tempos de Liga, exatamente. De realçar que o 55 norte-americano Marcus Terry, há duas épocas atrás, esteve na nossa liga profissional, na nossa liga principal, a Liga Portuguesa de Basquetebol, atual Liga Betclic, ao serviço do Jogueira, com médias muito, muito aceitáveis, portanto é um jogador de registro a ter em conta. E não? É um jogador que vem realmente para integrar o projeto e fazer a equipa ascender, ou então vem à procura, muitas vezes, este tipo de jogadores vem à procura de se relançar. Aconteceu o ano passado com o Trey Bauman. Com o Trey Bauman, exatamente. Vinha de uma lesão e que veio um bocadinho à procura de novas oportunidades, de brilharem para depois exatamente ascenderem a outros. 5 inicial, Bruno, do Ginásio. Temos o base João Pinto, o 4 Rafael Coragem, o Acácio Neves, o Curtis Cobb. Não, o Xavier, desculpem. Xavier Williams, certo? Sim, sim. O novo Xavier Williams. E aqui os americanos e o Filipe Bonaf. Exatamente. Por banda do. Que seja até o capitão esta época. O Filipe Bonaf? Sim, pela... Penso que sim. Temos ali a nossa jovem que vai entregar a bola ao árbitro, Ricardo Ferreira. O Farense que vai apresentar o 62, Rafael Vilner, o 59, Shazier Lawson, 55, Marcus Terry, Fábio Mendes, o base, e com o número 7, Rafael Figueira. Segue bola, segue jogo, já estamos dentro da partida. Xavier Williams joga dentro, espada para fora, dentro! Primeiros dois pontos, 2-0. Xavier Williams 2, Farense 0. Diz, Bruno. O Xavier Williams, que está ali tocado no joelho esquerdo, tive a possibilidade num dos treinos de falar um pouco com ele. Ali a fecharem muito bem a penetração do Terry, 3 jogadores à volta dele. Sim, mas o a lançar em rotação já e a falhar. Já mostrará o que vem. Sim. Parece-me que é um jogador que vai... Penetrador, forte. Sim, vai assumir muita responsabilidade no ataque do Farense. E a roubar agora a bola. Este passo transviado do Williams. A despropósito. Muito bem esta penetração. Este Eurostep fantástico. Falhou, mas foi uma grande penetração ali do Terry. Salto ofensivo para o Lawson. 2 pontos. Ginásio 2, Farense 2. 9-0-8 para jogar. A Cássio Neves tenta jogar dentro com o Williams. O Rafael interceptar a bola. Posição pela linha final, interseção com o pé, mais 14 segundos para o ataque. Sim, do ginásio. Ginásio com um ataque para libertar ali o Xavier na posição de posto baixo. Felipe a montar ali todo o que é horizontal perto do sexto. Posição para o Bonaf. Mais outra vez a posição para explorar aqui o 1 para 1
do Williams. E muito bem. Entrou, mais dois pontos. 2-2 ali da... O Williams Brunet, fortíssimo. Já tínhamos ficado com essa indicação do pouco que ele jogou no Elva. Ele, assim que ganha a bola, roda para dentro. E agora, excelente o roubo de bola do Acácio. O Filipe sofre falta e por pouco a bola não entra. Muito bem, esta atitude defensiva do Ginásio. Ali um circle shot. É isso. E olhando um bocadinho à composição do plantel do Ginásio e aquilo que também são as outras equipas que ainda não conhecemos, mas vamos ouvindo falar de alguns fortes, vamos ter que fazer da defesa a nossa... Se já o fazíamos, este ano temos mesmo que subir, mais ainda, porque... subir o nível. Exatamente. Do ponto de vista defensivo, porque uma equipa que não tem muito peso nem altura vai ter que jogar a um ritmo muito elevado. Alucinante, elevado, e vai ter que fazer da defesa a sua alma, porque de outra forma... Sim, e sair rápido em transições e contra-ataques. Se vamos para um 5-5, possivelmente vão-nos castigar. Exatamente. Com a altura e o peso que as outras equipas têm, que nós, curiosamente, sempre tivemos, este ano tivemos sempre dos melhores spots da Pro Liga e este ano também não sabemos o que é que valemos ainda a esse nível, mas aparentemente... Bom, o Ginásio ali a pressionar a todo o campo, 2-1 ali, aqueles traps... Ali mal o jogador passa a linha de meio campo, mas o Vaz do Farense a sair. O americano ali com um enganche com a mão esquerda a mostrar que não é muito grande, mas é muito forte. E como canhoto que é sempre um perigo. 6-4, vai vencendo o Ginásio. A bola vai viajando pelo perímetro. O Ginásio foi ali à procura do high-low entre o Acácio e o Javier, mas muito bem a defesa do Farense. Bonaf lança, falha, sai já a Terry para contra-ataque. E dentro. Excelente este contra-ataque do Terry. O Bonaf tentava sacar a ofensiva, não conseguiu. Estava ainda em movimento, não tinha fixado a sua posição. E o Terry vai para cima, converte. Sim. Hipótese de jogada de 3 pontos, 2 mais 1. Este jogador já parece ter um penetrador. Parece que vai... Ele é muito forte fisicamente, Bruno. É fortíssimo. Muito forte fisicamente. Facto... Aliás, os dois americanos, do ponto de vista físico, são diferenciados em relação a... todos os outros jogadores, inclusive é o americano que está a jogar agora. Falha agora, salto para o Acácio. Bem, o Acácio é isto, o Acácio que vem trazer ao Ginásio, é esta capacidade de luta, é um guerreiro. Já está o Williams lá dentro, passa a torno. Ah, a ideia era boa. Penso que este passo, com um bocadinho mais de entrosamento, daqui a umas semanas vai entrar. O Coragem não estava a contar. Sim, é um passo que cria vantagem porque muda a bola rápido de lado, as ajudas e estão claramente marcadas e obriga os defensores a mover-se. Muitas vezes isto é um passo que hoje em dia... usa muito. Muito bem ali o João Pinto na defesa. E repara, Bruno, se a bola calha de entrar no Coragem, ele estava sozinho para triplo aberto. Este passo, quando for melhor articulado e chegar ao destino, dá a triplo pela certa, porque o jogador estava sozinho. Roubo a bola ali do João Pinto, a bola perde-se. Olha o Acácio fortíssimo em cima do Rafael. Mas tem que ser mais agressivo. Tipo, agora ali em cima a provocar o... turnover no Rafael, saímos já para contra-ataque. João Pinto, deixa o Bonaf, alimenta o Williams, vai para cima, entrou. Ah, muito bem, Williams a carregar dentro. Sim, agora, até agora tem sido Xavier. Ia sacar a falta ao Rafael. Xavier 6, Farense 6. Exatamente. Ia sacar a falta no... E estamos constantemente à procura do jogo interior com o Xavier e temos tido vantagem, temos conseguido tirar proveito disso. Nós, Bruno, que tentámos levar aos nossos espectadores a transmissão do jogo de treino em Elva, com as condições possíveis, de facto, e do pouco que o Williams jogou, ficou-nos logo na retina que ele ofensivamente e de frente para o cesto é muito bom. Ele é longilíneo, é alto, tem os braços que nunca mais acabam, ganha a bola, roda logo para ficar de frente para o cesto, vê logo a posição dos pés do defesa e a partir daí tem todo um arsenal e penetra para um lado, para o outro, lança e de facto ofensivamente, desde que não seja numa base de um jogo de contacto, ele de frente para o cesto é muito, muito forte. O problema depois poderá ser esse, o contacto físico, ele é mais delgado. Muito bem agora aqui o Farense a rodar a bola à procura do jogador livre e o Rafael a rodar do alto dos seus 2,08 metros, mais o braço esticado, ninguém consegue ir buscar aquela bola. Muito bem trabalhado este salto. Depois, tecnicamente eficaz, não é o jogador tecnicamente que escuta agora de uma forma muito correta, mas é muito inteligente e sabe utilizar muito bem as armas que tem. Extemporâneo este lançamento do Coragem. O Williams bloqueou, desfez, a bola não foi dentro. E ele lançou um tanto ao quanto a destempo, a bola a não entrar. Figueira lança, falha. Um ressalto ofensivo para o Rafael. Vai para cima. Falta.
Rafael ganha o salto ofensivo, carrega para dentro. Esta era uma dificuldade que a equipa já tinha o ano passado, que é fechar a tabela. Exato. E eu repito, o americano Xavier agora não bloqueou. O bloqueio defensivo não é o nosso forte, certo, Bruno? Aqui qualquer coisa já ano passado também não era. Vamos ter que eu diria que para os americanos, alguns não é uma questão de cultura, temos uma questão de confiar muito, saltam muito. Ah, sim, claro. Não sei se é o caso aqui do Curtis, que não me parece ser um jogador muito atlético. Parece-me. Lawson vai para cima com a sua esquerda dentro. Mais um semigancho ali de esquerda. Xavier Lawson. Ainda não reparei se é canhoto mesmo. Que grande bola é este semigancho indefensável. Ginásio 7, Farense 10, 6-27 para jogar no primeiro quarto. Curtis Cobb, entretanto, já entrou. Lança 3 dentro! Bom, o homem entra quentíssimo, mas depois esqueceu-se de defender. Sim. O César teve que dizer, olha, tens de defender, rapaz. Aquilo que sabemos dele é que é um lançador. Vamos ver se confirma credenciais. Vamos esperar ao que vem. Para já, veio do banco e veio quente. Vem ali o Filipe a parar a penetração do Bas Mendes. 14 segundos para atacar. Rafael penetra, falha. E boa defesa. Bola para fora, quero dizer. Terry lança, falha. Williams ali no chão, mas está tudo bem. Arranca você este Curtis. E que grande finta esta. Triplo do Vonaf aberto. Falha. Mas o Williams, salto ofensivo, muito bem. A seguir o movimento. A bola vai-lhe parar à mão. E lá para dentro. Falta do Curtis Cobb. Parece que com a entrada do Curtis o ataque do ginásio vai ganhar claramente mais claro, um arma. Claro. Vão-se abrir as possibilidades. Porque além de ser lançador, parece ter alguma capacidade de quebrar de contração, e a partir daí atrair ajudas. Exatamente. Até porque até agora o João Pinto, o Rafael Coragem, nenhum deles tinha arriscado tirar. O tiro, exatamente. E assim vai obrigar a que a defesa não feche toda no Williams e que venha cá fora também, porque. Olha, entretanto, presta-se para entrar o João Fonseca, que é uma estreia. É verdade. Que ainda nossa... tinha estado no jogo à porta fechada com o Portimonense, mas que não jogou em Belva. E acabou de chegar nesse dia. Um poste a 5 basquete. Uma estampa física assinalável. Sim, e esperemos também que responda às expectativas, porque é muito importante termos rotação. Isto é um André. Exatamente, acaba por ser o nosso único Ficamos verdadeiro posto. Com uma rotação interior curta, com o Xavier, o João Fonseca e o Acácio, que é uma espécie de all-rounder, tirando a posição de base. É um jogador o Acácio realmente é duríssimo, é um jogador tremendo. Qualquer treinador gosta de o ter. Que toda a gente gosta de ter por exatamente, fácil. Mas pronto, não é muito alto. Grande penetração esta do Rafael. Sim, calmíssimo, não é nada com ele. Mas arranca. O João Fonseca foi muito anjinho a defender. tem que acordar, quer dizer, não tem pode, que. Não pode ser tão anjinho a defender, foi para roubar a bola. E vai-lhe comer as papas na cabeça, castigado. Exatamente, o Rafael. Curtis lança, falha. Mas já salto está a compensar com o salto ofensivo. Triplo de Cobb. Não espera pelo ataque, falha, mas estava sozinho, é isso mesmo. Está sozinho, tem que lançar, é para isso que lá está. Ferença já em contra-ataque, vai montar o ataque agora. O ginásio continua, no limite a defender. É assim que tem que ser. João Pinto ali em cima do Mendes. Bloqueio do Rafael. O Mendes passa bem. Lança, falha. Salta o João Pinto. Sai já em contra-ataque. 3 para 2. Vai terminar o Curtis Cobb. Vai terminar. Dentro! Grande bola é esta. Grande bola é esta. Curtis Cobb. 5 pontos. Um triplo e um duplo em contra-ataque. É isto. Defender nos limites o nosso meio-campo defensivo. E sair rapidamente em contra-ataque ou em transição e terminar com sexta face. Ginásio 14, Farense 12. Os americanos têm dominado a marcação de pontos no ginásio. Se não me engano, são 11 pontos. 5 para o Curtis. Sim, os primeiros 6 para o Williams, exatamente. 11 dos 14. Ty Lawson, penetra, falha. E o Cassi agora deixou a bola na mão do norte-americano. Ele foi lá dar um toque e a bola foi parar à mão do Lawson. Inglória este esforço do Acácio. E depois ele foi lá, ele não dá uma bola por perdida, foi lá confrontar o lançamento do Lawson, mas vai fazer falta. Aquele toque do Acácio podia ter sido providencial, mas... foi parar ao sítio errado. Exato. E pronto, ele foi também lá depois. Há que dar mérito aqui ao... Ao Lawson. Xavier Lawson. Que entretanto, foi lutar pelo salto ofensivo. Entretanto, sai no Farense o Rafael Figueira e entra o... 12... Um velho conhecido André aqui Fernandes. Do ginásio, o André Fernandes. Possivelmente para fazer a posição 4.
E uma equipa alta do lado do Farense também. É verdade. Tirando aqui o base, o Fábio Mendes. Fábio Mendes também é um produto da formação do Farense. Sim, e regressou esta época. Um jogador que regressou esta época, que era um... Regressou esta época no sentido que não estava a jogar. Não estava a jogar. E era uma máquina. Sim, também, na como formação, jogador. Sim, na formação era um jogador que passou pelas seleções regionais e era um dos melhores jogadores da formação do Farense. Das maiores promessas. Olha ali agora um pormenor técnico. O árbitro Ricardo Ferreira foi à mesa ver o que é que se passa, penso que com o marcador. Sim, e também de Paulo dizer que no ginásio foi descansar o Filipe Bonato e entrou o João Carreiras. Ah, exatamente. Vamos ver agora se o João vai assumir a posição de base ou ficará o João Pinto. Como base. Como base. Entretanto, Ricardo Ferreira decreta um desconto de tempo, um minuto para as equipas regressarem ao banco, ouvirem indicações dos seus técnicos, descansarem também um pouco, até que se resolva o problema. Penso que eletrónico no marcador. Recordo ao auditório, estamos com 4:41 para jogar no primeiro quarto. O Ginésio vai vencendo 14-12. Nas faltas temos duas faltas para o Acácio Neves. Uma para o Filipe Bonaf, outra para o Xavier Williams. Por banda do Farense, uma falta para o Rafael Figueira. Uma também para o 55 Marcus Terry e outra para o 64 Fábio Mendes. Numa primeira apreciação, confesso que estou um bocadinho surpreendido aqui com a nossa equipa. Esperava um jogo mais rápido, mais face à constituição da equipa. Estava à espera de um jogo mais... Mais fluido, mais rápido? Sim, sim, mais à procura. Que é a imagem de marca do treinador, exatamente. Exato, mais à procura de transições. Tem sido um jogo, talvez jogado com algumas transições, mas a um ritmo ainda de pré-época, na minha opinião. Não tão alto quanto... se desejava e como terá que ser, não é? Porque de outra forma... Este jogo é um jogo de preparação, serve mesmo para isso. Para melhorar. O Ginásio vai ter uma tarefa muito ingrata este ano na Pro Liga. O nível médio da Pro Liga, tanto quanto me é dado a conhecer, subiu bastante. As duas equipas que desceram da Liga, Galitz e Barreirense, reforçaram-se. Sim, são os favoritos. De forma considerável. O Belenenses viu sair alguns jogadores, mas também entraram outros de valia igual ou melhor. Eu acho que o Belenenses parte um bocadinho atrás em relação às duas equipas. Galitz e Barreirense são claramente os candidatos. O treinador, na verdade, Casquetano agora. O Belenenses chega com o projeto com o Sérgio Ramos. Sim, já com 2, 3 anos. Saiu e entrou o Carlos Caetano. Partir um bocadinho atrás, mas tem alguma capacidade de atrair bons jogadores e também faço estar em Lisboa. E tem uma fonte de recrutamento na área metropolitana de Lisboa que nós aqui não temos. Grande passo este agora nas costas. Ah! Mas a bola a dar cesto. O árbitro Ricardo Ferreira a dar cesto ao Ginásio. O norte-americano a bater na tabela, a viabilizar o lançamento que o Acácio tinha falhado. Mas que grande passe este do 12, João Fonseca, nas costas para o Acácio. A penetração foi boa, falhou, mas foi um movimento, foi fantástico. Mas houve um toque na tabela, não há descendente. O resultado do movimento trabalhado. Depois um excelente passe. E se repara, Bruno, se foi um movimento pedido pelo treinador no desconto de tempo, é o deleite. De facto, plano. Ai, e mais um roubo de bola do João Carreiras, muito bem, sai já em contra-ataque o João Pinto, está sozinho, procura o triplo, dentro! Curtis Cobb, mais um triplo, mas esta, o João Pinto tinha a bandeja sozinha, arriscou no passo para trás, ele sabia que o colega lá estava, é um facto, mas se a bola não entra eram dois pontos cantados, e agora muito bem este roubo de bola do João Pinto, estamos muito bem na defesa, a cortar a linha de passe, a não deixar o espaço entrarem. E, de facto, depois tudo se desenrola ofensivamente a partir daí. Mas este passo foi arriscadíssimo do João Pinto. Por acaso a bola entrou no Curtis Cobb. Por acaso o triplo entrou. Mas, enfim. E tudo a partir aqui dos dois contra um aqui na zona do meio campo. É verdade. Obriga o Farense a tirar a... E agora, três jogadores ali no chão. João Pinto, João Carreiras, Rafael. Terry lança a tabela, falha. Bola ainda do Farense. Como eu estava a dizer, Paulo, tudo a partir de 2 contra 1 aqui na zona do meio campo, que obriga primeiramente a tirar o Farense, a não ter o Basel a levar a bola. Exatamente, logo aí tira a bola da mão do Basel. E depois muito mérito num primeiro momento para o João Carreiras aqui com este roubo de bola. E agora também o Curtis muito bem, porque é um trabalho difícil, porque o 2 contra 1 obriga no lado contrário, o jogador que está em ajuda muitas vezes fica responsável por dois jogadores. E é preciso leitura e rapidez para poder interceptar a bola e tomar a decisão certa. João Fonseca deixa no base João Carreiras,
Tem agora ali um... Ali o pique e repique. Exatamente. A Cassi lança, falha, falha com tudo. Oi, Marcus Henry queria sair em contra-ataque, perdeu a bola. Entretanto, bola já na mão do João Carreiras. Para montar o ataque. 19-15, estamos na frente, 3-20 para jogar. Penetração do Carreiras, pena. O João Fonseca com tudo, nada atrasado. E o Marcus Henry vai para cima com tudo. Falhar, mas grande penetração aquela. Sim, bom, é o Marcus Henry é fortíssimo, fortíssimo. Vai com tudo para cima. Imagina o que este jogador pode fazer na CNB2. Triplo, dentro! Curtis Cobb, mais um! 3 em 4 de fora para o Curtis Cobb. Desconto tempo para o David Custódio. Mas o Curtis, que grande bola é esta? Curtis muito bem, mas não pode ficar muito tempo a tocar a guitarra. Pois, não. Porque nem sempre vai haver descontos de tempo depois. Exatamente. Do triplo marcado. Tem, não que, é? Pôr, tem que pôr a viola no saco e vir defender. E vir defender. Exatamente, exatamente. Mas muito bem. Deve estar com 75% de 3 pontos. 3 em 4, portanto, quanto... Me recordo, mas de facto ele não pode estar a tocar a viola, tem que vir a recuperar defensivamente, porque não vai haver descontos de tempo de cada vez que ele marcar um triplo, não é, Bruno? 19-15, estamos na frente, primeiro quarto, 3-0-1 para jogar. Desconto de tempo pedido pelo treinador de Farense, David Custódio. Sim, o ginásio agora aqui é a ganhar uma pequena vantagem. Eu tinha a ideia quando pensava que a vantagem era maior. Confesso. Ah, 22-15. E o público muito atento, já a meter pressão. 22-15. Realmente tínhamos a indicação que com tantos triplos, que não podia ser só... Nós estamos entusiasmados a comentar o jogo, não é, Bruno? Sim, e esquecemos do resultado, que não é. Sim, eu tinha, não é essa a nossa função, não é? Mas, de facto, havia a ideia que poderia ser mais do que aqueles 4 pontos apenas. Sim, o raciocínio também foi um bocadinho este. O treinador do Farense, o David Custódio, pediu um minuto e depois, quando olhei, vi os 4 pontos. Não pediria se fossem só 4, exato, não era? Também foi um bocadinho para quebrar um momento quebrar do o ginásio. Ímpeto, claro. Posição pela linha final, Rafael Vilmer. Os jogadores de ginásio prestam-se já para esta pressão homem-homem a campo inteiro. Sim, regressa, entretanto, o Javier Williams. Ah, exatamente. O João Pinto está a fazer ali um bom trabalho sobre o... Ora... Dos 10 jogadores. Que é um jogador até relativamente novo, penso, eu penso. Está também já em campo o João Serra. Sem o... Dos 10 jogadores. Que ainda é sub-18, é sub-18 do ano. E é um jogador em quem apostamos para poder integrar os séniores de uma forma mais... Mais regular e mais com consistente. Com contributo aqui a uns anos. Consistência, exatamente. Ou até se calhar mais... São Carreiras, que ainda agora saiu, presta-se já para entrar. Chazier Lawson, com aquela mão esquerda, mas que grande movimento este. Em rotação, este semigancho longíssimo ainda do sexto. Que grande bola esta do Chazier Lawson. Aquilo realmente bola na mão ali dentro do Lawson, é money in the bank. E de facto ele tem marcado tudo o que tem vindo parar à mão. João Fonseca vai dar a bola ao base. Curtis Cobb vai já daqui. Triplo, falha. Salto do João Serra. Grande ressalto este ofensivo. Mais 14 segundos para atacar. Bola no João Pinto. Vai pedir o bloqueio do Williams. João Pinto penetra, está sozinho, lança. Dentro, à tabela. Todas contam. 22-17, 24, perdão, todas contam. O ginásio ali já a pressionar, sim, mas o Terry a sair airosamente desta. Sim, mas pressão. O Curtis com um bom trabalho defensivo. Sim, sim. Tem alguma plasticidade. Trocaram agora ali no bloqueio, um fica o Rafael dentro. Roda, falha, mas foi um grande movimento. Marca identitária do Rafael, esta bola falhou, mas ele não falha muitas destas. Boa penetração do Cobb. E o Williams não estava a contar com ela. Sai, já é contra-ataque o Terry. Vai. Este Eurostep. Mas que grande Eurostep este. Falta ali durinha do João Pinto. Senão... Sim, até foi uma boa falta. Foi, porque não dava 2-1. Exatamente. Sim, a determinado momento parecia que... Ia ser ou sexto e falta. Portanto, o jogador do Farense ia conseguir um sexto e falta. E... Porque o Terry é fortíssimo e aquelas bolas ou as mete sem falta ou as mete com falta. Porque, de facto... Substituição no Farense, entra com o 25, o jovem Miguel Teixeira. Um produto outra, também é das escolas do Bonjonenses e do Farense. Sim, um miúdo que eu já tive a oportunidade de defrontar nos canais de formação e realmente é um talento. Primeiro lance convertido pelo Terry. Será ainda sub-18 primeiro ano? Provavelmente sim. Totalmente. É um jovem, a carinha dele diz tudo. Mas é um jovem com grande potencial, já está ali em cima do João Carreiras a defender. Bola já no Ronaf. Vai... Rafael ali em cima do Williams. Rafael é enorme também. A bola
não entra, tem o Williams Vick cá fora, a ver o que é que os colegas fazem. Sim, estamos a jogar uma vai dar um de... Serra. Ah, muito bem, este Eurostep compassado ali, por acaso a bola não entrou, mas esta penetração foi muito boa. Triplo agora aberto. Ah! Mas ias dizendo, Bruno, estamos a jogar uma sucessão? Era uma sucessão, é um movimento contínuo de bloqueio direto lateral. Sozinho, Miguel Teixeira. Lança falha. Salto ofensivo do Rafael. Sim. Houve ali um toque. Sim, talvez não. Houve ali um toque. Acho que tem razão. Porque o Rafael não falha aquela bola a centímetros do cesto por tão grande margem. Portanto, houve definitivamente ali um toque que não foi sancionado e ainda bem. Sim, o Felipe é que continua. Terry para, lança, falha. Williams agora alta bravamente no ressalto. Agora faltou ali um pouco de comunicação, faltou comunicação entre os jogadores muito voluntariosos, foram os dois à bola. Sim. E a bola a perder-se. Posição pela linha lateral, 31 segundos, 6 décimos para o término do primeiro quarto. Ginásio à frente por 5. André Fernandes na posição, deixa ali no Chesirla. Mas que arranque este! Ah, e depois perdeu a bola. Mas que roubo de bola este, não sei se do João Fernandes. Foi do João Carreiras. Se do João Fonseca, perdão, se do João Carreiras. O roubo de bola foi providencial, mas aquele arranque do Shazier Lawson, que deixou a defesa nas covas, mas que rapidez impressionante. João Serra dentro! O João está confiante, a primeira bola andou ali a beijar, não entrou. Entrou a segunda. Muito bem. E agora os Farense a sair aerosamente desta pressão. Muito bem, o Miguel Teixeira penetrou, dividiu a defesa. Passo picado para o Rafael, que lá em cima a converter. Muito bom este triplo, mas aquele arranque do Lawson, que coisa impressionante. Deixou a defesa nas covas. E depois o Carreiras no último segundo a conseguir o roubo de bola providencial. Términos do primeiro quarto. Ginásio 27, Farense 21. A nossa juventude agora. Sim, do nosso mini basket aqui. A aproveitar para. No campo. Para atirar umas bolas. Uns jovens que nunca se cansam, Bruno. Tiveram treino esta manhã e já estão aqui equipados a rigor. A Sim. lançar umas bolas ao cesto. Que é isto que eles querem. Nesta idade com. Dentes a bola para a mão, não é? Bruno? Mão e são felizes. Exatamente. Não precisam de muito, não é? Se houver uma sapatilha, menos mal, mas o que interessa é mesmo a bola e o cesto. E eles, mesmo que não cheguem ao cesto, são felizes. Paulo, voltando aqui ao jogo, nota-se em relação ao primeiro jogo que nós tivemos a possibilidade de ver em Espanha. Uhum. Penso que do ponto de vista ofensivo, nota-se que há uma melhoria em termos daquilo que são os movimentos para estar mais. Sim, já sim, mais entrosado, já de uma forma mais à procura das vantagens. A verdade é que o embora, e já dito aqui, o Farense, para a divisão que está, parece estar com uma equipa para lutar pela. Penso que estes americanos na CNB2 poderão fazer muita moça. Muita moça. O Farense também está a dar muito boa conta de si, mas o Ginásio, penso que melhor. Melhor em relação ao que tinha feito. Talvez seja sim. necessário. Para afrontar a Proliga, subir a intensidade defensiva. Como se tem visto hoje, de facto não se viu em Elva, a equipa entrou um tanto ao canto adormecida. Pronto, as situações de 2 contra 1. O Henrique Benítez, falhava-me o nome da equipa com quem jogámos, entrou logo a matar, portanto aquilo foi um rolo compressor e depois no final do primeiro quarto já não havia nada a discutir. O Curtis Calvo lesionou-se, o Xavier Williams carregou-se cedo com 3 faltas. Enfim, não houve muitas Sim, ilações positivas a tirar. Não vi João Fonseca. Temos jogo interior. Exatamente. Portanto, não houve muitas conclusões, mas esta atitude defensiva que estamos a mostrar hoje, de facto, vai ter que ser a nossa imagem de marca. Sim. Vamos ter que é ir um bocadinho a parafraseando aqui os velhos olhanenses, só de olhão na vira cara a caixão, e é essa a atitude. Vamos ter que. O mar está bravo, mas vamos ter que entrar lá dentro e. Início do segundo quarto: André Fernandes, Miguel Teixeira, Rafael Vilner, Marcus Terry e Shazier Lawson por banda do Farense, por banda do Ginásio, Xavier Williams, Filipe Bonaf, João Fonseca, João Carreiras e João Serra. Posto de bola para o André Fernandes, roubo de bola já para o Williams, vai terminar com uma bandeja. A converter. Mais 2 pontos para o Ginásio. Uma boa leitura defensiva. É verdade.
daquilo que o Farense ia fazer. Muito bem agora ali, mas o Miguel Teixeira a sair muito bem ali daquela pressão com aquele drible por trás das costas, de facto. Muita calma, muita classe ali do Miguel Teixeira a sair da pressão. Grande bola esta do Lawson, a falhar. Carreiras sai já a encontrar, taca aquele passe com força a mais picado. O Serra não conseguiu recuperá-lo. Já está a bola na mão do Vaz. Miguel Teixeira pede ali o bloqueio do Rafael. Deixa no Terry. Lança de 3, dentro. Pois, não se pode dar passe. Ainda não tinha mostrado esta faceta, mas provavelmente também teremos ali um atirador. São sempre os jogadores completos e se o Filipe dá aquele espaço, ele vai lançar. Confortável, de frente, sem oposição. Vai ser lançamento. Falta atacando o Filipe no bloqueio. Também me pareceu. Sim, além de não ter fixado a posição, empurrou com os braços. Exatamente. Aqueles flying elbows não podem, não podem. Exatamente. O Filipe que, enfim, fisicamente, eu percebo, pois o Filipe fisicamente é mais delgado a ir dar um bloqueio, pois teve que usar as armas legais e ilegais, ajustou e para mim não pode. Posição já para o Farense, Marcus Terry com a bola. 29-24, 9 minutos para jogar no segundo quarto. Ataca agora mais calmo, ali a passar pelo duplo bloqueio, Miguel Teixeira. E muito bem agora este passe, grande jogada esta do Farense. O Miguel recebe a bola, penetra, a ver muito bem o corte do Rafael. A alimentá-lo com aquele passe bombeado. Grande jogada esta. Excelente o passe, excelente o corte, excelente a finalização. Triplo do Serra aberto, falha. Salto ofensivo para o Williams. Mais 14 segundos. E também grande finta esta e grande passe. Muito bem jogada. Ah, e a bola a não entrar. Combinação entre os dois postes. É verdade. Aquela penetração do Williams muito boa também. Boa leitura agora defensiva aqui do... O João Fonseca, aquele 2 contra 1. André Fernandes. Falta ofensiva. Falta ofensiva. Penso que... Bom, enfim. Questionável. Os jogadores estão os dois em movimento. Sim, o André tenta ganhar o seu espaço. O André realmente carregou. A questão ali mas estão os dois em movimento, exatamente. O ângulo que nós temos, não sei se aquele braço esquerdo terá saído do cilindro. Mas eu não marcaria. Não marcaria. Igual, também se não marcasse... Calhar até era melhor, deixava jogar. É estranho. Foi uma jogada normal. Federação do Bonaf, deixa o João Fonseca, vai lançar de fora, falha. Grande salto agora ali do Terry, vai ao primeiro andar buscar a bola. O Farense entrou melhor agora. Sai já. Somente... Com a bola controlada. E vai lançar de fora. Elas vão pingar, se não vamos lá pôr a mão, elas vão pingar. Bonaf, seja em contra-ataque, descobre do lado contrário João Serra, passe de retorno para o Carreiras, triplo aberto, dentro! Mas que grande bola esta à tabela, Bruno! Sim, ali pareceu-me intencional, claramente. Que grande bola esta à tabela, sim. Não, mas até porque já não é a primeira vez. E o João também tem que dar este passo em frente. Bom, e este era o step agora fantástico do Terry, a bola a não entrar, mas ele de facto é muito bom nesta... Ih, esta bandeja agora à la Calates, mas a não entrar. Sim. Bom, o jogo está louco agora, bola lá para cima, falha, passo bombeado. Terry, conexão bem, Terry Lawson. Sim, pensava que íamos ter aqui um bocado de espetáculo. Ai. Bom, o jogo está louco agora. Sim, mas... Fonseca tenta jogar dentro com o Williams, a bola a não entrar. E o Carreiras agora a pôr ordem na casa. João Serra tenta jogar dentro do Williams, a bola a não entrar da melhor maneira. É o passo. E o Williams. O passo, passo. Não, o passo de Serra não foi, né, não que foi melhor. E... Vai já para o banco. E a partir daí. Sim, mas. Uma boa entrada do Serra sim. Numa época em que ele poderá vir a ter mais minutos na equipa sénior e continuar a... Concordo. Continuar a crescer. A lançar quando está sozinho, e é isso que se pede. Um a qualquer jogador sénior está sozinho, tem que lançar, de outra forma não sabe quando é que vai estar. Falta eu treinei o João Serra em sub-14, na altura ele era sub-14 primeiro ano, e havia uma expressão que nós usávamos para ele, que é, além de chamar-lhe shooter, era Ice in the veins. Porque é um miúdo com alguma frieza. Para a idade, na altura, tinha alguma frieza na hora de lançar. Entraram também o Acácio Neves e o Miguel Pina, que se estreia nesta partida. Portanto, sim, o Miguel Pina, que é um regresso ao ginásio, a sua casa. Imortal. César Domingos, que faz assim, ao cabo de 16 minutos e 45, entrar todos os jogadores que têm ao dispor nesta partida. Este passo retorno muito bem roubado. Grande leitura defensiva esta do João Carreiras. Vai agora para entrar, sozinho, a converter. Este passo retorno do Rafael para o Miguel Teixeira. Não era mau, mas entretanto o João Carreiras, muito sagaz, a roubar aquela bola. E grande passo agora. Esta ligação entre os americanos e o Rafael,
vai dar muitos frutos, muitos dividendos ao Farense. Sim, sim. O Terry penetra, vê a ver o que se está a passar à sua volta. O Rafael é enorme, sabe onde se colocar, abriu uma linha de passe para o Terry e foi só colocá-la lá dentro. 6-0-8 para jogar, 6 pontos a maior para o Ginásio. Curtis Cal, passe dentro, grande passe este, dentro, mas que bullet passe este do Xavier Williams lá para dentro para o Acácio Neves, que só teve que subir e converter, mas que tiro este, passe rapidíssimo, ali, tinha que entrar naquele segundo, de outra forma já não entraria, e falta agora, o passe entrar dentro no Rafael, o primeiro roubo de bola do Carreiras a não surtir efeito, e a seguir o Williams baixou ali, cancela o Rafael, queixa-se com razão, o Williams foi ali baixar a cancela, falta a sua segunda, dois lancivos para o Vilner. Num primeiro momento parecia ali que o João Carreiras ia conseguir concretizar o gol de bola, mas o Rafael também teve mãos rápidas e tem umas raquetes no lugar das mãos e não é muito fácil tirar-lhe a bola. E o Farense tem, e bem, apostado muito no jogo interior com o Rafael. É, penso que o Rafael ainda não saiu. O Rafael e os americanos. Converte o primeiro, Rafael. Apresta-se para o segundo. Dentro. Sim. Dois lancivos competidos para o Rafael. 5-38 para jogar. 6 pontos à maior para o Ginásio. Bola a mudar de lado. Vamos ter agora aqui um bloqueio direto. Miguel Pena vai já daqui. Lança falha. Carreiras a tentar intermeter-se ali no salto ofensivo. A não conseguir. Sai o extremo posto Lawson com a bola controlada. Deixa no atirador Luís Dias. Falha. Bem, o Miguel com muita coragem pôs ali à frente e acho que merecia mais qualquer coisa. Então Carreiras ali, penetra. Fora, dentro! Triplo do Miguel Pina. Tinha lançado o primeiro, tinha falhado, mas vê-se que entrou com vontade, coisa, com coragem, com ambição. Se há coisa que ele tem e que sempre foi um dos seus pontos fortes, é coragem. É coragem, não vai ter medo de assumir o lançamento quando necessário for, não é, Bruno? É isso que se pede. Até costuma-se dizer que quem só tem coragem é quem tem medo, mas no caso dele realmente não tem. Entrou, está sozinho, já vai já daqui, se entrar, entra. Se entrar, não entra. Sempre foi mesmo o seu ponto forte aqui do Miguel Pina, foi eu penso uma, que atitude, ser assim. Uma atitude louvável. É muito positivo ver quer o Miguel Pina, quer o João Serra, os dois jovens sub-18 da equipa, assumirem o lançamento, estando sozinhos, ou mesmo até apertados, a lançarem, porque é isso que se pede. Não pode ser o Kobe e o Williams a lançarem tudo, naturalmente. E eles têm que lançar, porque provavelmente as outras equipas não os conhecem, são jovens, vão dar-lhes de barato o espaço, e eles vão ter que lançar e vão ter que assumir. E elas vão acabar por agora criar. Temos aqui o... Este roubo de bola do Acácio ali no limite. Falta e vai. E atenção que é a nossa quarta falta. Vai, já estamos no penalti. Vai dar lance livres agora. Meio período. Tudo o que forem faltas daqui para a frente vão dar lance livres para o Farense, não é verdade? Continuamos com esta pressão no campo inteiro. O Lawson sai muito bem, deixa no Rafael. E falta da Miguel Pena. E agora, como disseste e bem, desconto tempo já. César Domingos a pedir. Sim. Todas as faltas agora vão levar os jogadores do Farense para... Quando o Farense consegue sair aqui de 2 contra 1, tem conseguido descobrir ali os buracos. Descobrir os buracos e depois fazer a bola com o Rafael. Exatamente. E o Rafael tem uma vantagem. Não uma vantagem na zona pintada e... O Rafael, e a fazenda esmoça. Exatamente. O Rafael, conforme tivemos a oportunidade de dizer bastantes vezes, época passada, não é realmente o jogador mais rápido, mais potente, mais atlético, mas é decididamente o ou dos jogadores mais inteligentes, taticamente, que eu já vi a jogar na sua posição. De facto, não conheço muitos postos com a capacidade de passe dele, a mudarem a bola de lado, a jogar posto alto, posto baixo, a dar bloqueios e a desfazer e a jogar a partir daí. É um jogador muito, muito, muito inteligente. Sabe que terrenos pisar ofensivamente e de facto faz muito bem aquela posição de trailer e aproveita alguma lentidão para chegar ligeiramente mais atrasado e armar o seu lançamento de 3 e meter a maior parte das vezes. De facto, é um jogador inteligentíssimo e nesta divisão onde vai competir este ano, na segunda divisão, em que o jogo não é tão atlético à partida, não é tão físico quanto na Pro Liga, naturalmente, mais ainda na Liga, ele vai colocar todos estes seus atributos ao serviço da equipa e vai ser uma clara mais-valia, porque de facto
ele traz aquilo que provavelmente mais nenhum jogador trará naquele plantel. Experiência aos mais variados níveis. Obviamente que a altura, mas acima de tudo uma cultura tática muito acima do que é normal ver-se. Mesmo até em divisões de topo. É exatamente isso que eu estava a pensar. A questão da experiência é que nesta altura da carreira já não é só questão da altura, que é um jogador com um perfil físico invulgar para o basquete português, e mesmo para o basquete a nível nacional, e além das qualidades técnicas que também tem, a inteligência, como disseste, é a experiência. Uhum. É um jogador muito experiente, calmo, e que também tem alguma, e que na minha opinião também tem uma capacidade de liderança. Sim. É sereno. Sim. Curtido em mil batalhas, como se costuma dizer, tem alguma capacidade para conversar com os árbitros, e os árbitros dão-lhe alguma liberdade nesse aspecto. Poderão eventualmente não dar a um jovem que vá pedir mais alguma responsabilidade, e ele tem esse pedigree, esse estatuto que permite conversar com os árbitros, desde, obviamente, de forma cordata. Portanto, uma grande aquisição esta do Farense na pessoa do Rafael Wilmer. Curtis Cobb penetra, descobre o Miguel Pina no outro canto. Falha por pouco. Williams luta ali pelo salto ofensivo. Bem, mas o Pina está, o Miguel está com uma confiança ativadíssimo, é verdade. Já estamos mais 2-1. Já está. Já está, já está. Vai terminar. Calma, Curtis, que vens do malzão. Entrou! O Curtis tem que ter calma porque está ainda ali em fase de recuperação. Curtis, daquele. O Curtis gosta de celebrar e nós também gostamos disso. Não nossa, pode é acontecer. Pois, isto. pois, exatamente. Mas o César vai lhe dar o corretivo durante a semana e vai dizer: Curtis, não pode ficar a celebrar porque. Mas o é jogo... um jogo de apresentação. Falta agora ali, penetração. E perante uma moldura, humana assinalável, mais do que assinalável, eu diria que temos no dia em que ainda está quente, possivelmente ainda dá para a gente ir à praia. Sim, sim, eu penso que temos mais de metade do pavilhão composto. É o Algarve, como diria um amigo meu que canta muito esta canção, o nosso Algarve do céu azul. Lançamento a Cássio, falha, mas estava sozinho, sim, ali foi bom lançamento. Curto. E passo agora também o Farense vai procurar. Mais este Eurostep, muito bem feito. Bom, mas que grande penetração é esta. Bem, um caixa à frente deste homem, é preciso... É verdade, é preciso coragem. Mas esta penetração do Marco Asteri, que faz aquele Eurostep brilhantemente. Sim, e utiliza lá muito para bem o corpo para ganhar vantagem. É. Este passo ali no... De bola agora Luís Dias. Bem. Conseguimos retificar. O Coragem não ficou a lamentar-se, recuperou logo e veio dar ali uma ajuda no roubo de bola. Ai, o Acácio está ainda com a mira desafinada. Dois tiros cada qual. E agora vai para o banco afinar a mira, principalmente. Dois tiros cada qual mais desalinhado. Não, entra o primeiro João acertou na tabela. sim, pois. Exatamente. É verdade. Mas agora sem este pouco de boa disposição, ele tem que atirar. Claro, e claro. Por cima claro. Não é um jogador muito... E com certeza durante a época também terá tempo para trabalhar esse... Sim. Nós aqui... A nossa equipa trabalha muito. Muita gente não saberá, mas trabalham muito. Sim. E também esperamos que estes jovens possam... E nós vamos ter certamente a oportunidade, à medida que vamos acompanhando pelo menos os jogos em casa da equipa, à medida que a época avança, de ver estas melhorias nos jogadores, e uma delas será certamente o tiro exterior, como tu dizias, e bem, do Acatinef. Bola de 2, não de 3, ali do Marcus Terry, no canto. Mas que grande jogador este. Williams, a dar a bola à mão ali ao Carreiras. Não. Netra, deixa o Miguel Teixeira para trás. Falha. Que pena, porque... Podia ser 2-1, não é verdade. Uma excelente leitura ali do posicionamento da defesa, depois a penetrar e esteve muito perto de fazer 2-1. Rapidíssimo deixou o Miguel Teixeira nas covas. Sim, acima de tudo leu muito bem a forma como... Como a defesa estava posicionada e deixou para trás. 3-0-4 para o intervalo maior, entre segundo e terceiro quartos. Ginásio 41, Farense 37. Um jogo com muitos pontos. É verdade. Williams vem descansar para o banco. Ele que está com duas faltas. Então Carreiras apresta-se para o seu segundo lance livre. Lawson e Wildner ali já a lutar pelo salto defensivo. Converte. Mais uma substituição. Entra João Pinto. Sai. Sim, sai. O Carreiras. Tinha lançado. Ele era sempre muito imprevisível nas penetrações, nunca sabe muito bem o que é que vai fazer. Sai um passo fora da caixa, sai um floater, sai um passo de perímetro.
Aqui a questão com o João é uma posição. Joga. Já está, Lawson lá dentro. Não vai à primeira, vai à segunda. Fortíssimo este jogador, não é muito alto. Ele terá talvez um 98, um 99, mas é fortíssimo ali. Aqueles braços fortíssimos. E depois os jogadores canhotos têm sempre esta vantagem. Vai, mas deixa-me dizer. Ah, agora não. Bola ali no pé do João Pinto. Ele fica incrédulo, mas penso que sim. Estava a dizer também contra estes jogadores antes, claro que é muito mais fácil falar aqui sentado. Mas é necessário outra concentração e quando há um lançamento têm que afastá-los. De qualquer maneira dali. E... seja como for, claro. Mais outra falta do João Pinto. A sua segunda. Muito bem o Miguel Teixeira ali a sair da pressão. Tem sido imposta pelos defesas do ginásio. Quer por um, quer por dois jogadores até, às vezes, a levá-lo para a linha lanciva. Tem estado muito bem o Miguel Teixeira a sair desta, sim, desta defesa pressionante do ginásio. Tem muito bem. Roberto, o primeiro. Em alguns momentos o ginásio com 2 contra 1 também tirou um bocadinho do jogo e o Farense sentiu-se em termos de organização. Mas tem estado muito bem este minuto. Peças para o segundo. E converte também. 2 em 2. 2-34, 42-41. Seguimos na frente. João Pinto, deixando o Cássio. Vamos ver o que faz o ataque organizado do ginásio. O Cássio vai dar aqui um bloqueio ao Coragem. Bola muda de lado. Deixando o Cobb. Cobb vai penetrar. Vamos ver se o metro falha. O Cássio muito bem ali na luta. No ressalto, pena não ter entrado, porque de facto foi muito boa a prestação ali no ressalto ofensivo, quer do Acácio, quer do Fonseca. Pena a bola não ter entrado. Bem, também a revelar as experiências. Marco Sério pede o seu base para montar o ataque, 9 segundos apenas para o Ferenc atacar. Lawson dá-lhe um bloqueio, desfaz. Terry muito bem, tirar o Cobb ali da frente, passo de retorno para o Luís Dias. É a especialidade dele, lança, falha. Mas ele é atirador. Sim, não lhe tem espaço todo que ele vai marcar. Foi uma situação bem criada. Triplo aberto agora para o Curtis. Dentro! 4 em 5. O Luís Dias a ir para o ataque e a pedir já desculpa ao seu banco. Porque devia lá ter ido importunar o lançamento. Ele percebeu isso e foi logo para o ataque a pedir desculpa. Houve ali a falha defensiva dele. Mas não lhe deem espaço porque ele vai lançar e vai metê-las. Porque o Luís Dias é atirador. É atirador. Mais um excelente movimento. Bom, Shazier Lawson, Bruno, está a encher umas medidas. Mas há aqui uma situação que acho que o ginásio pode melhorar. É que ele há que notar que ele é canhoto. Pois. E temos de defender a contar com isso. Pois. O sítio onde ele vai primordialmente arrancar, exatamente. Outro triplo do Cobb. Ah, e a bola esteve lá dentro. Mas é atirador. Bom, ele está com a corda toda. Já disse aqui muitas vezes nas transmissões, já tira a dona tem memória e... É, pois, exatamente. E ele vai de qualquer lado. Ué, e pisou a linha. Pisou aqui a linha, está mesmo aqui ao pé de nós. O passo calçar foi... um 45 às vezes. Tem um destas problema. Coisas. Mas repara, Bruno, foi uma pena em Huelva. O Curtis entrou a todo o gás e depois ao segundo, terceiro ataque, um pé mal apoiado num salto ofensivo em que ele foi ao segundo andar, arredou do jogo, ele estava desconsoladíssimo, estava inconsolável porque de facto queria mostrar serviço. E aí agora apanhar mais. Talvez o lançamento mais fácil que fez, não concretizou. Mas entretanto não deixa de lutar pela bola, que ficou ali a pingar. Bola presa entre. E não arranjando desculpas. Cobb e o Terry. Curtis também é um jogador que teve muito tempo parado. Porque tem treinado de forma irregular. Acho. Saiu ali tocado. Vamos ver se não é nada. Entra o Vonaf para o seu lugar. Mas de facto ele saiu. Inconsolável em Huelva, não jogou talvez 2-3 minutos, não jogou mais. E depois, quando do regresso da equipe, ele estava de facto desconsoladíssimo. Porque não sei se é a primeira oportunidade do Versys, como os americanos dizem. Eu penso que é. O Xavier teve já passagens pelo Kosovo, ou Montenegro, agora não sei precisar, e pela Dinamarca. Uma ida depois abortada para a Tunísia. O Curtis Cobb, penso que é a primeira experiência dele fora dos Estados Unidos. A Cássia ali entrar muito bem. João Fonseca ganha o ressalto. O Lawson ali a apertar com o Cássio, ele a penetrar. Entrou, muito bem, a bola ali a pingar para o Coragem, que lança e uma outra situação que eu queria ressalvar é que o ginásio parece uma equipa, principalmente são jovens coletivos. Vejo que procuram partilhar a bola. Ixi.
Cássio vai para cima, falha, dois lances fixos. Bem, o Cássio também já merecia um sexto, que é para ganhar confiança. Eu penso que sim, está ali de cabeça em baixo, mas é como eu disse, eu gosto deste tipo de jogadores. Ele é muito... Já o tive a possibilidade de ter como adversário, embora não seja um jogador, e tenho que dizer, não acho que tecnicamente seja um jogador mas é muito... da mais fina água, mas é muito disponível. É um lutador que todos queremos ter na nossa equipa. Sim, e que se for preciso fazer o trabalho que se faz. E aqui está à procura também de ser feliz. Esta jogada que teve origem num bom trabalho defensivo, um 2 para 1 ali. Sim, mais uma vez 2 contra 1. Mal o passo, passa ao meio campo, ali naquele trato. Aqui o passo de retorno no meio, já nos deu algumas posses de bola. É verdade. Esta situação defensiva. Mas ainda assim não deslustre em nada. O jovem Miguel Teixeira tem saído airosamente e muito bem desta pressão que o ginásio tem posto. Uma outra falha natural e normal nesta idade, mas de facto ele tem estado muito, muito bem. E se notares, Paulo, o Basso que entrou a titular já não voltou. Penso que diz bem. O Mendes. Exatamente. O Fábio Mendes, é verdade. Lances livres ali para o Filipe Bonaf. Na verdade, uma opinião muito pessoal, e vou arriscar um bocadinho, acho que o Mendes não tem perfil de organizador. É um jogador, na minha opinião, mais para partir o jogo. Há jogadores que organizam, tem mais outro perfil. Este menino talvez também é mais novo. Se possa encaixar mais nesse perfil de organizador do jogo, fazer mais aquele trabalho de base que organiza, que organiza a equipa. Espera o momento dele para atirar, mas que... Bruno, eu penso que houve entretanto ali uma técnica, porque o Vonaf faz um primeiro lance livre, agora o Cássio faz os dois lances livres da falta pessoal. Penso que eu tenho a certeza. Pois. Deve ter havido qualquer coisa. Sim, houve ali uma técnica, não sei bem a quem, mas... Bom, o que é certo é que conheces o ginásio e fica... Foi uma técnica ao 55, diz aqui o nosso realizador Rui Marçal, sempre atento. Foi ao Marcus Terry. E pronto, que nos deu mais um lance livre. Términos do segundo quarto. Ginásio na frente por 7, 50-43. Vamos para intervalo. Um jogo agradável. Não saia e com uma grande marcação de pontos. Já daí que vamos tentar ter connosco, na impossibilidade de termos o presidente da direção António Guedes para umas palavrinhas. Temos connosco, vamos tentar ter connosco o vice-presidente Pedro Carvalho. De maneira que... Dê-nos feedback. Feedback é para a gente saber se fazemos bem. Vamos tentar ter a qualquer momento a presença do... Temos aqui indicação por parte do nosso auditório que aqui o som do Bruno não estará nas melhores condições. Vamos tentar corrigir. Obrigado, Viegas. O que é essa indicação? É lá! Agora está! O que é uma pena! Deste à parte! Exatamente! Deste à parte! Perder-se aqui um ou outro comentário técnico por estar o som em baixo! Como oversive! Exatamente! E malta de olhão não vira a cara a caixão! Sim, vamos fazer uma breve pausa. Vamos tentar ter a qualquer momento a presença do vice-presidente Pedro Carvalho para uma troca de opiniões, mas entretanto fazemos aqui uma interrupção na emissão. Voltamos dentro de breves momentos. Até já. Thank you.
voltamos de novo à vossa companhia para a transmissão da segunda parte do jogo de apresentação dos canhões masculinos do Ginásio Clube Olhanense frente ao Sporting Clube Farense. Neste momento o Ginásio vai ganhando por 50-43. Os jogadores estão a ultimar os seus preparativos, o seu aquecimento. Estamos prestes a iniciar a segunda parte. Tínhamos contado ter um elemento da direção recém-empossada, que tem suas eleições passadas segunda-feira aqui do Ginásio Olhanense, mas não foi disponível. Oportunamente irão ter essa incumbência de, aos microfones da Ginásio TV, poderem expressar-nos o que será o programa de atuação nestes próximos dois anos e aquilo que a atual direção se propõe fazer. Temos já a equipa completa. Bruno, o que se te oferece dizer sobre esta primeira parte? O que achaste? Uma primeira parte do ponto de vista ofensivo interessante, muitos pontos marcados, talvez, e pensando na nossa equipa, defensivamente, temos que fazer um bocadinho mais, na minha opinião. O jogo está assim, um ritmo talvez baixo, pensando na Pro Liga e naquilo que vamos enfrentar. Mas pronto, estamos em pré-época, primeiros jogos, ainda está o tempo quente, né? Arranjados como ainda põe o pessoal mole e alguma dificuldade em parar aqui os americanos do Farense, juntamente com o Rafael. Do ponto de vista ofensivo, 50 pontos, há uma grande, realmente, em termos de, eu diria que em termos de, se em termos de não é classificação, mas de posição que ocupamos nos patamares do basquete português, um Farense na CNB2, que é a quarta divisão, o Ginásio na Pro Liga, mas não se tem notado muita diferença. Ah, sim, exatamente. E esperemos é que isto signifique, vocês sabem que o Farense está muito forte, não significa que a nossa equipa não... Exatamente. E podemos dizer que o Farense está forte. Queremos um Farense forte, mas não queremos um Ginásio fraco. Exato. Exatamente, Bruno. E penso que o Farense também quer um Ginásio forte, aliás. Claro, claro. Isto as pessoas, às vezes, a concorrência boa faz os outros à volta crescerem. A não ser que sejam eucaliptos, claro. Mas não vamos agora também entrar em detalhes. Não. Início do terceiro quarto, eu queria apenas fazer aqui uma correção. De facto, temos estado aqui a chamar literalmente como ao nosso número 5. Isto é imperdoável, até porque é um atleta da casa. O Acácio Freitas e não Neves. Obrigado, Raquel, pela chamada de atenção. Portanto, o Acácio chama-se Freitas e não Neves. Fomos oportunamente chamados a atenção e vamos corrigir. Prometemos que na Páscoa lhe daremos as devidas amêndoas. Mas, de facto, é imperdoável. O jogo já começou e o Rafael já está na linha lançada. E... Siga inicial do Farense, Rafael Figueira, Marcus Terry, Shazier Lawson, Rafael Wildner e Fábio Mendes. Penso que foi o siga inicial que foi o siga inicial. O jogo, e nós por banda do Ginásio, Bruno? Nós é que mudámos, entrámos agora com o João Pinto Abad, o Filipe, o... Norte-americano Curtis Cobb. Sim, o Curtis Cobb, desculpa, estava... E o Acácio Freitas e o João Fonseca. Lá dentro. Mas eu penso que a ausência do Xavier Williams tem um bocadinho a ver com aquele pequeno toque que ele tem no joelho. Penso. Um aspecto positivo é a entrada do Cobb, porque ele saiu ali há pouco, depois daquela disputa de bola e aquela bola presa, pediu para sair. Ali um tanto ou quanto queixou-se, penso que dos joelhos, mas terá sido apenas... ele tem ali um toque, não é nada de... Não foi nada especial, nada de impeditivo. E o jogador está... Filipe agora com uma boa penetração, pena, porque realmente vinha uma condição muito favorável para fazer os dois pontos. É verdade, é verdade. Ele selou de alguma forma a defesa com uma esquerda. Saída bloqueada para o Filipe a tirar 3 e... Ai, a bola não entrou. Filipe não está, não quebra aqui a... Andou ali a beijar o ar e não entrou. A penetração foi boa, Bruno. Ele selou ali o defesa de alguma forma com o braço esquerdo. Trancou a defesa e depois foi com a mão direita, mas pronto, enfim, não entrou. Ui, o Mendes ali a atrapalhar-se com a bola. Acácio deixa já no João Pinto, que... penetra e converte, muito bem. Tem que bem, ser esta defesa, bom. Tem que ser esta defesa. Excelente o trabalho defensivo do Ginásio, nosso... a dar os seus frutos. Eu também assim... agora com os fones não tenho bem noção do barulho do público, mas também o público está claramente ainda pouco perro, parece. Ginásio ali, muito bem a defender, o João Pinto ali em cima do Fábio Mendes e não, o Marcos Ferri pode ficar ali. Sozinho, já. Pois. Não pode, porque já se viu que... Não é só penetradora,
é lançador também, em especial quando está sozinho. E elas vão pingar. É o terceiro triplo. Com Pita Lisa em frente à defesa do Mendes. Este corte em curl ali do Cobb, por acaso não entrou, mas foi muito bem. Ele enrolou, sim, é lançador. Subiu logo. Bem, agora usou ali o braço esquerdo para se proteger ali no limite. Aquele bracito ali do Terry. Segue o jogo. Ali. Bem, mas este homem é o homem mais. A abanar ali a defesa, vem cá para fora, lança falha. Mas, é verdade, mas aquele abanar ali do defesa foi fantástico. E muito bem, Curtis Cobb a sair para contra-ataque, tem uma flecha. E a converter ali bem juntinho ao cesto. Mas este Marcus Terry realmente é um... Abana ali o defesa, penetrou, veio para trás, lançou. Assim que ele começa a ganhar mais entrosamento com os colegas e a ganhar mais à vontade, vai ser um caso sério nesta divisão. Lawson, dentro, dentro. Eu, quanto ao caso sério, já não. Eu ponho as fichas todas. Eu estou maravilhado com este Shazier Lawson, Bruno. De facto, o homem vai não, ser bons um caso jogadores. Sério. E que sirvam de inspiração para a malta de Faro continuar. Se pensarmos que esta equipa ainda falta aqui o... Que grande ressalto este do Acácio, Bruno. E que grande salto. Desculpa, ias dizendo. Ia dizer que se pensar que falta aqui o Rodrigo Figueira, embora já esteja pronto, não está provavelmente numa fase ascensional da carreira. Não tem 18 anos, claro. Exato, claro, mas a experiência que tem e colocarmos aqui o Marcelo. É verdade. Eu diria que são candidatos a ganhar a divisão. O Rodrigo. E esperemos que sim. Tecnicamente é um jogador fantástico, muito inteligente também. Portanto, o Rodrigo basta que jogue com a cabeça do pescoço para cima e só aí faz a diferença. E se meter os outros quatro a jogar, já tem a sua função. Porque ele de facto. Vai. Falta. Penso que no ressalto ofensivo ali do. João Fonseca na luta com o Rafael, uma luta ali de centímetros e de quilos. Assim, numa análise muito superficial, parece-me que aqui o João Fonseca, o João Pinto, tem que perder alguma timidez e terão que melhorar do ponto de vista ofensivo e talvez arriscar mais. Mas são os jogadores... Marcos ali a pedir o bloqueio do Rafael. 9 segundos para atacar, Lawson. Ah, está ali a enrolar o Acácio, vai para dentro e cesta e falta. Que grande bola é esta! Mas que grande bola é esta! O Acácio, de facto, por muito voluntarioso que seja, o Lawson começa a enrolá-lo ali com os braços, parece uma serpente ali a enrolar a presa e vai para cima. É só uma questão de se vai mais cedo ou mais tarde para cima com aquele semigancho. E a bola tem entrado. Sim, mas ali no último momento ele utilizou o cotovelo esquerdo, ali o cotovelo direito para ganhar vantagem. E. Tem hipótese agora de aumentar a sua safra de pontos com mais um lance livre. 55-51, vamos ganhando. 7 minutos, 3 segundos para o término do terceiro quarto. Sim, se fosse um jogo a sério, isto estava rasgadinho. Sim. E estava aqui com um ambiente daqueles que nós gostamos. É verdade. Um ambiente um bocado à antiga. Cássio Freitas deixa João Pinto. Vai dar um bloqueio, desfaz agora. Lançamento livre. Uma boa decisão. Falha. Decidiu bem, decisão. Não marcou, mas foi bem decidido. É verdade. Também concordo. Seja o Marcus Terry, desenvencilha-se ali dos dois. Passo de retorno para o Mendes. Triplo, falha, mas foi muito bem. Aquela finta a desenvencilhar-se dos dois defesas. Muito, muito bem. Cobb, triplo, dentro! Eu penso que é o quinto triplo do Curtis Cobb em 6 tentados. Bem, este homem da linha de... Está 3 pontos fire. É on fire mesmo. On fire. Rafael. Tá. Figueira deixa ali no Vilner. Vai enrolar, pensei que ia para dentro, não. Deixa o passe de torno no Mendes. Joga dentro agora contra o João Fonseca. Vai carregar para a sua esquerda. Passo de retorno para o Lossa no canto. Falha. Falta ofensivo e falta do João Fonseca. O João ali. Não, com... acho que, Sim, falta do João Fonseca. O João ali com. Na luta do ressalto. Enfim, alegadamente agarrou o braço do Rafael. Segundo bom, a sinalética do árbitro. Tenho algumas dúvidas, até porque ele tinha a posição ganha, não precisava de fazer falta. Mas se tivesse no momento do lançamento encostado e. Também não é fácil, não é? Muito bem agora esta leitura defensiva do Cobb. Sagaz a antecipar-se ali o passo. Mas temos que ser um bocadinho mais agressivos. E entrar com tudo. É um bocado
jogar em superação a defender. Há uma desvantagem, tem que estar, eles têm que estar, ainda mais nós conhecemos o Rafael, e o Rafael tem que ser apertado. Já está lá dentro, e vai para cima com aquela... Muito bem feito, mas que grande bola é esta. Em nenhum momento se encostam a Rafaela, faz diferença. Roda para dentro, mete aquele passo adicional com a esquerda. Grande bola esta do Vilner. Cobre agora, falta. Falta do Mendes. Sim, ele estava, havia desvantagem, havia Luís Mendes. Claro, ele só estava à espera que marcasse. A falta é uma boa falta. É, pois, ele só estava à espera que lhe marcasse, exatamente. Normal. 5.44 para jogar. A segunda falta do Ferenc, não dá ainda lance livre naturalmente. Posição pela linha final do Curtis, deixa no Cássio. Bola viaja pelo perímetro. A sair ali, após os bloqueios do Cássio. Muito bom o passe para o Cássio. Vai, muito bem jogado. Grande passe este do Curtis. Aqui para o Cássio Freitas, Raquel Cássio. Freitas. Não sei se é da família, Freitas, mas está corrigido e vamos vibrar com as ações dele. O João ali tem que ser mais rápido a subir ali ao Lawson, porque senão não serve nada este 2 para 1 dos colegas. E a bola agora foi parar à mão do Terry. Podia ter ido parar à mão de todos menos dele. E ele não se faz regate, sobe e converte. Mas o Fonseca tem que ser ali mais rápido, a vir cá acima, cortar a linha de passo ao Lawson, porque não serve de nada aos colegas fazerem o 2 para 1 no canto, não é? Queres que se falta cá? Mais uma falta de Mendes. Ali uma ligeira altercação agora entre o João Pinto e o Mendes. Esperemos que fique por ali. O João Pinto não pode reagir. O João Pinto tem uma vantagem. Isto é daquelas questões. O João Pinto tem vantagem física sobre o Mendes e sobre o. Mas o João não pode reagir desta maneira a uma defesa mais impetuosa, que não teve nada mais do que isso. Foi uma defesa impetuosa do Mendes. Foi-lhe agravada a falta, tudo bem. E aí aquele bloqueio. E aquele bloqueio foi muito para lá das regras. Triplo do Cássio, fora. Sim, o Cássio continua ali daquela zona. Mas repara, Bruno, procurar a sorte dele. Se a bola não tem ido agora pela linha final, o Lawson já estava ali sozinho, apostava sempre ao contra-ataque sozinho. Portanto, esta recuperação defensiva tem que ser mais lesta, porque senão um passo longo e tinha deixado o Lawson sozinho. Lá está, o Acácio chega atrasado aqui a este passo no centro. Não estamos agora a ser tão... a cortar tão bem esta primeira linha de passe para o meio após o 2 para 1 como estávamos na primeira parte. Quer o Fonseca há pouco, quer o Freitas agora, não vieram tão cedo quanto deveriam interceptar esta primeira linha de passe. Eu sei que não é fácil, claro. É mais fácil estar aqui a comentar. Mas, se assim for, não serve de muito o 2 para 1 que se faz ali no canto. 60-56, vamos vencendo por 4. 4-41 para jogar. Na linha lance livre, Shazier Lawson, Roberto primeiro. Presta-se para o segundo. Fonseca ali do lado do Vilner, bloqueado defensivamente. Não é preciso, porque o Lawson converte. Substituição no Farense. Entra o 12, André Fernandes. Sai o 7, o extremo, Rafael Figueira. João Carreiras leva a bola para o ataque. Defendido ali pelo Miguel Teixeira. Deixa no Curtis. Bloqueio, lança de fora. Falha, ressalta ofensivo para o Cássio. Ah! Aquele passo para o Fonseca. O lançamento um tanto ao quanto precipitado do Curtis Cole. Penso que é isso que o César está a dizer. Uma conversa ali com o árbitro Ricardo Ferreira. Ali o nosso assistente operacional Vasco Ramos ali na limpeza do piso. Posição pela linha final. Posição já a campo inteiro do ginásio. Sim, temos que subir os níveis defensivos. E obrigar, o Farense tem uma rotação menor que a nossa, ou pelo menos tem tido. Temos que castigar aqui muito um bocadinho bem, o miúdo. Ali o Miguel a sair. Para muito à prova, bem, está o miúdo. Bem, agora aqui. Não, esteve muito bem ali, a ponta do pé ali no chão, no limite dos passos, mesmo ele a aguentar-se muito bem. E agora mais 2 pontos para o Lawson. Bom, temos aqui um bico de obra defensivo, não há quem pare o Lawson. Temos porque. E grande nó agora ali do Carreiras, deixa no Cássio e vai para cima. Penetra com a esquerda, mas muito bem agora ali o Fonseca. Ah, grande desado no lançamento ali do Lawson. Grande João, atira. Disputa ali de bola. André Fernandes no chão. Coragem aí, Fonseca ali.
na disputa de bola, o desarme lançamento do Lawson ao Fonseca foi tremendo. Não sei se bom, e entretanto, foi já, falta, já se não foi, quase, mas já estamos a, praticamente a 3.52 do final e... Empate, empate. E empate. Forense vai vender cara esta partida, é verdade. Posição pela linha final. Cobb deixa no Acácio. Bola vai vigente. Ali o bloqueio para o Cobb. Lança sozinho, dentro, mas... dentro, triplo. Bom, esta jogada ensaiada, o Curtis repõe. Vai, agora, vamos. Muito bem agora o Carreiras. Vamos ver agora o que é que fazemos. Triplo do Cobb. Ah, a falhar. Ganha o Fonseca. Isto foi um lançamento a Carlos Lisboa. O Cobb está louco. Coragem sozinho. Falha. Mais um ressalto para o Fonseca. Ali a lutar bravamente na tabela ofensiva. Não ganhou o ressalto, mas é isso que se lhe pede ali. A lutar por todas as bolas. Miguel agora vai para a sexta e converte. Muito boa, muito boa a bola. A tirar numa primeira fase, penso que o Coragem da frente com aquela finta. A subir sem medo. Dois pontos para o Miguel Teixeira. Grande bola é esta. O Fonseca vai alimentar aqui o Carreiras. Dá-lhe um bloqueio. Ui! A bola quase a perder-se, mas o Acácio estava atento. Foi buscar a bola. 8 segundos para atacar. Vai dar ali um bloqueio ao Cobb. Vai decidir um para um. Não deixa no Acácio. Finta, penetra. Muito bem. Ah! A falhar ali, um encosto ali no Lawson. Do Lawson. A desequilibrá-lo. E vai até ao fim. Vai até ao fim. Falha, mas o Rafael é a converter. Pois. Rafael a acompanhar ali o ressalto ofensivo. Sim, claramente que nós temos aqui um, neste jogo, um problema para resolver com a defesa do 59 do Farense. Não temos o... Com, não sei por que motivo o Xavier bom, tentar tanto tempo no banco, se é pelo toque, se é, para não arriscar. Mas continua, não temos no ali... Banco. Quem lhe faça a frente, é verdade. Usámos aqui do André Amado. É verdade. Bom, posição pela linha lateral. Entrou, entretanto, o João Serra, que deixa no vaso João Carreiras, para montar o ataque. Ali uma saída bloqueada para o Cobb, que enrola para dentro. Sobe, vai olhar daqui, falha. Mas ganha, o ressalto ofensivo. Falha de novo. Ah, dois lançamentos sozinho, de curta distância, a falhar. Mas ele ali enrolar muito bem, a lançar sem oposição. A bola, por pouco a não entrar. E mais dois para o Lawson. Mais dois pontos. Bola na mão do Lawson. É mais agora tentámos uma... Tivemos aqui uma variação do ponto de vista defensivo. Tentar defender pela frente com a ajuda do lado contrário, mas... Ainda assim, o Lawson... Está demasiado forte. A mostrar-se intratável. Entração do Cobb. Dentro. Está a se tornar um duelo de americanos. É verdade, é verdade. Duelo no faroeste. Passos. Oi. Aqueles passos. Agora já com o passo zero, isto vale tudo. Com o passo zero. Este arranque aqui do Terry foi... Sim, foi muito, muito descarado. Foi muito descarado. Não, ali no Olivo houve menos 2, menos 1. Agora, zero. É por isso que eu pessoalmente não sou, já disse várias vezes, não sou fã do passe zero. Pronto. E não sou fã porquê? Porque já a própria situação dos passos às vezes não é fácil de avaliar. Claro, sim, claro. Com o tempo vamos aprender, mas quando eu vejo as pessoas que são grandes defensoras do passe zero, algumas, constantemente a usarem as imagens em câmara lenta para dizer que não... Acho que está tudo dito. Entretanto, o Terry levou o seu movimento até ao final, sacou uma falta, vai para a linha lanceira. Walk in the park. Converte o primeiro. 1.45 para jogar. E o Farense está na frente. Farense à frente por 2. Com total mérito, inteiro mérito, diga-se. Sim, carregado aqui pelos 3. Com o seu Big Three, sim, que é o Rafael Wilner, e os... Exatamente, Wilner, Lawson e Terry. Roberto o segundo também. Substituição no ginásio, saiu para o chão Fonseca. Entra o Acácio Freitas, que tinha ido por breves momentos respirar ao banco. Vai repor a bola. Para o João Carreiras. Bola na mão do Curtis Cobb. O Acácio desiste do bloqueio à última hora. O Curtis vem para trás, lança, falha. Salto ofensivo para o Acácio. Muito bem. Coragem, deixa no Cobb. Penetra, alimenta aqui no canto o João Serra. Triplo, falha. Salto para o Terry. Bola na mão já do Marcus Terry. Rafael Coragem na sua frente. Mas ele vai arrancar para o sexto. Vai arrancar para o sexto. Falta e por pouco não era falta em sexto. Ainda temos a nível de peso...
de compensação física não temos. Sim, não temos quem defender ali. Verdade. E estamos a baixar os índices defensivos, Bruno. Estamos a afrouxar na defesa. O Terry não se faz regado, arranca por ali fora e penetra. E certamente que ou sairá sexta ou sairá falta. Ou as duas coisas. Neste caso foi apenas falta. Primeiro lance livre, converte. O Ginásio já tem 5 faltas. Portanto, qualquer falta. Um dos aspectos que. Dá lance livre. Que à partida, onde teremos que ser uma equipa forte, é no tiro exterior. Olha o segundo. Salta o André Fernandes, dentro. Salta o André Fernandes. E realmente a nossa porcentagem em 3 pontos. E depois também não podemos dar estas meses. Isso é óbvio. São carreiras ali. O cedo um bocadinho do Acácio, vai para cima. Com a bola em falta do Marcus Terry. O Chazier Lawson ali numa curiosa troca de palavras menos correta com o João Serra. Penso que deveria ser chamado a atenção pelo árbitro. Mas também é bom para o João Serra se habituar. Vai. Ele tem é que falar dentro do campo. Pois tem que mostrar dentro do campo, exatamente. Vai. E é bom para os nossos meninos habituarem-se a estas pois, coisas, exatamente. Porque... Mas sim, pronto, de qualquer forma não havia necessidade, não é? Sim, ainda olhando à diferença de peso também. O jogador está a fazer um jogo estratosférico, não havia necessidade de estar ali com aquela troca de galhardetes quando recupera defensivamente. O Cássio converte, posição para o Rafael, bola já na mão do Marcus Terry. 50 segundos para o treino deste terceiro quarto, diferença à frente por 4, 67-71. Luís, e a bola, a perder ali a bola. O Marcus Terry presta-se a pedir desculpa. O passo foi para os pés do Luís, porque senão ele estava sozinho e ia já a metralhar. O Luís já estava a pensar no lançamento, foi traído. Já metê-la. O Luís é um atirador de primeira linha. Quando começa a metê-las, mete-as todas até com o pé. E de facto ele já estava a meter, a pensar na bola que ia entrar. Partiu-se, vai banando ali a defesa, penetra. Rafael Coragem, penetra, falha. Salto ofensivo, mas temos espalhado muita bola também ali de baixo. Mas esta opção ofensiva do Rafael foi muito má, de coragem. Ele tinha triplo do Marcus Terry. Ele tinha triplo aberto, Bruno. Não penetrou, não lançou, foi penetrar, foi se enfiar no meio da confusão. Tinha uma linha de passe aberta, penso que o Acácio aqui à sua direita também não o alimentou. Foi lançar completamente desequilibrado. E, enfim, bom. Entretanto, mais um triplo do Marcus Terry e o Farense na frente no final deste terceiro quarto por 7. Ginásio 67, Farense 74. Mas aquela opção ofensiva ali do Rafael Coragem não foi a mais indicada, de facto. Teve triplo aberto, não aproveitou. Penetrou para o sítio onde estava toda a gente no miolo ali da área restritiva. Tinha passo de retorno aberto para o Acácio, não usufruiu. Lançou completamente desequilibrado. Mas pronto. É um bocado, o Ginásio tem falhado agora algumas bolas ali de baixo e acho que uma das coisas que está a marcar a diferença, um dos aspectos onde nós estamos é no tiro exterior. Na primeira parte tivemos um segundo período do ponto de vista com o Cobb, o Serra, o Pina, os miúdos a marcarem triplos e agora fechou essa torneira, essa não temos fechou, tido tão eficazes 3 pontos. O próprio Cobb também fechou a torneira. Depois vamos lá para dentro. A nossa vantagem, sem o outro americano, sem o Xavier, torna-se mais complicado. E a partir daí, e o Farense muito bem, também exemplarmente liderado pelos dois americanos e pelo Rafael, tem mostrado aquilo que nós já falámos, né? Não podemos estar surpreendidos. Tem mostrado ao que vem, exatamente. E o que podem as outras equipas esperar das Farense este ano, exatamente. O Farense tem... Está uma senhora equipa, superiormente orientada pela dupla David Custódio e Pedro Constantino. Parece que vai vender cara, cada jogo, cada derrota que possa eventualmente ter, vai vender nesta primeira fase, nem sequer vez quem lhes possa fazer frente. Exatamente. Claro que esta situação, da mesma maneira que o Farense forçou com estes dois estrangeiros, estes clubes podem fazê-lo. E neste claro, com um retorno como o do Rafael, que é um jogador quase, diria, arriscando talvez com se houvesse outro nível de investimento do basquete português e tivesse disponível, se podia jogar na Liga, se estiver disponível para ficar
pronto, não seria agora com os 5 estrangeiros a fazer de suplente na liga, fazia perfeitamente. Claro, claro, claro. Temos um jogador de liga, mas isto é uma coisa que acontece e há que dar os parabéns ao Farense. E nós temos que melhorar e continuar a trabalhar. E... a cada dia, e é isso que se pede a estes atletas, exatamente. Que deixem tudo em campo e que façam o melhor que podem, sabem, a cada dia, a cada treino e a cada jornada, exatamente. Há pouco também apontaste uma situação que acho que foi bem analisado, que é do ponto de vista defensivo temos que ser muito mais agressivos. Mesmo aqui com, eu diria mais com o jogador que joga mais interior, com o Lawson, não podemos permitir que receba a bola, temos que tentar ficar pela frente, ser mais agressivos. Agora, início do último quarto. Agora o Acácio é um jogador que luta muito. Parece com Marcus Terry, Shazier Lawson, Luís Dias, Rafael Vilner e André Fernandes. O ginásio que entra com João Fonseca, Rafael Coragem, Curtis Cobb, Acácio Freitas e João Carreira. Xavier Williams continua no banco a fazer gelo ali no seu joelho esquerdo, portanto penso que já não estará disponível para dar o seu contributo. Sim, é o que eu te tinha dito no início. Eu tive a possibilidade de ter uma conversa informal com ele. Ai, o Acácio ali roubando a bola, Bruno. O Acácio ali roubando a bola. Mas que pulo este do Acácio, que ia roubando ali uma bola na posição da linha lateral. Penso que houve ali violação no meio campo, não foi, Bruno? Sim. Colocou a bola em cima da linha. Ok. Eu fiquei maravilhado com o salto do Acácio e depois nem reparei com o que aconteceu a seguir. Bola já na mão do Vasco Carreira. Vamos ver se entramos bem para poder... Pressão, triplo aberto com Coragem. Falha. Ah, a bola ali do Curtis. A fugir da mão. Regressa. Dentro. Ai, Curtis é um atirador. Precisamos mais agressividade. 2-1 ali. Exatamente. E o André Fernandes. Muito bem. Muito bem. Esta saída... contra a pressão do Farense, perdão, à procura do jogador Oliverto e o André Fernandes a converter. Muito bem. Participou ali a ser definido pelo Marcus Terry. Contudo, isto foi doer para fora, falha. Bem, o Acácio está... O Acácio não dá um ressalto por perdido. Ali, frente a dois jogadores do Farense, consegue importunar e... E com uma desvantagem em termos de altura, assim, lá, meu. E a bola vem para o ginásio. Posição para o Carreiras. Ok, do Cobb. Ali o Marcus Terry a agarrar ostensivamente o Curtis. Ele liberta-se, sobe e converte. Mais dois pontos. 71-76. Farense à frente por 5. 9-05 para jogar no último quarto. Rafael ali dentro a jogar. Levou ali um toque. Perdeu a bola. Coragem dentro. Ai. Muito bem. Este contra-ataque. Precisamos mais deste tipo de jogo. É verdade. Defender, transição, que era a nossa imagem de marca. Temos uma equipa jovem e, perdoem, mas esta malta tem que correr. Sim, o Curtis está ali tocado, ele está a coxar daquela perna, mas quando ele aumenta os índices de e vai sair. Velocidade... Está igual, hein? Marcus Terry, não é nada com ele, ele vai fazendo o seu jogo, vai convertendo, um jogador muito cerebral, muito calmo, mas que máquina este Marcus Terry. O Cássio ali dentro... Foi um bom movimento. É verdade, foi o melhor que... Podia ter sim, saído. Uma finta foi a falta. Sai para dentro e depois assim para fora, para o lado esquerdo. Porque o Lossa na sua ilharga não. Não se afigurava um sexto fácil para o Cássio, portanto o melhor que saiu foi a falta ao Shazier. Entretanto vai descansar aqui o Cobb. Sai o Cobb ali tocado. Curtis Cobb. No Farense sai também o Marcus Terry, entra o base 64 Fábio Mendes. E pela primeira vez tira o. Foi a primeira vez que saiu, Bruno. Eu diria que é uma oportunidade para nós. Não tínhamos reparado. Três faltas para o Acácio. Não há estatística, mas eu diria que é a primeira vez. Três para o Vonaf, três faltas também para o 12 João Fonseca. São os jogadores mais carregados de faltas para a banda do ginásio. No Farense temos o 25 Miguel Teixeira com três faltas e o 64 Fábio Mendes com três faltas também. Agora ao 59, Shazier Lawson. Parece que está a defender bem aqui esta. Muito bem. Coragem ali, a fintar, penetra, Acácio, a bola a rodar pelo perímetro, triplo, bem jogado! Temos bem jogado. Que fazer estes miúdos crescerem agora, ver se este o nosso público passo ajuda. Passo do Vonaf para o é Carreiras, um jogo foi da apresentação. Muito bom. Bola agora do Carreiras, lá para dentro, dentro! Dentro! Desconto de tempo pedido por David Custódio, treinador do Farense, empata 78, penso eu.
dizia eu que é um jogo de apresentação, mas é um jogo com referência, é um jogo com história e temos pergaminhos a defender. 8-0-6 para o final deste último quarto, empata 78. Bem, e o Luís, para tentar salvar aquela bola, já tinha magoando. Saiu ali disparado. Ficou ali com o pé no limite do entorce. Vão vir ali a cara à luta, se necessário for, joga-se a qualquer bola. Sim, o Terry, certo? Marcus Terry. O Marcus Terry fica pelo menos um jogador para a transição. Uhum. O Lawson claramente é um jogador um 4, um 3-4, um jogador mais de características interiores. Tu há pouco dizias do Rafael, Bruno, e bem, eu olho para esta equipa do Farense e vejo claramente o Rafael e o Marcus Terry com lugar em qualquer equipa de liga, enfim, eventualmente à exceção dos três grandes, com um papel importante na rotação. Um Shazier Lawson fantástico, só precisava de mais uns centímetros, às 4 ou 5 centímetros, para poder jogar a um nível de liga, pronto, ali a roçar os 2 metros, porque de facto ele tecnicamente é qualquer coisa de assombroso. Sim, aqueles, tem um arsenal ofensivo, ele é intratável ali embaixo. Bem, agora vai ele descansar. Ah, não. Não, o Marcus Eri já está cá dentro. Era o que falávamos, já era a nossa oportunidade. Já está cá dentro. E aproveitámos, foram ali uns 7 pontos. Bem, mas temos que descer agora, vamos continuar a pressionar esta. E o pior já está feito, que foi voltarmos ao jogo. Os miúdos ganham. E repara, o pior já está feito, porque foi regressarmos ao jogo e. E agora o Carreiras aqui em cima. Parámos estes 7 pontos. Em cima ali do Mendes, o Coragem em cima do Terry. Ingrata a tarefa ali do Coragem, mas ele já se viu comido, ele é raçudo. Vai-se pular ali ao Marcus Terry. Eu recordo de uma novela. Uma novela há muito tempo que era. e que havia uma parte que era: irmão, é preciso coragem. É mesmo isso. É preciso coragem e é preciso. Está lá dentro. Lawson. Muito bem. Não é nada com ele. Bom, este homem é uma máquina. E aquele semigancho esquerda. É indefensável, indefensável. É difícil de defender. Com Carreiras, mexia ali do bloqueio do Freitas. E falta no bloqueio. O César Domingos ali no limite do desespero. Não sabe se protesta, se fica calado, se ri. Realmente, tarefa de treinador, vida de treinador é dura. E ele, de facto, muito bem. Agora ali o Carreiras a roubar a bola. Deixa no craque. E o Terry. Ali in extremis. A provar que não sabe só atacar, sabe também defender. Sim, e Nextrabis a roubar aquela bola. Nota para a defesa do João Carreiras, que tem sido, na minha opinião, o jogador mais, utilizando aqui um adjetivo, um calão mais evitado da nossa defesa. Ali a conseguir uns roubos de bola providenciais. Posição pela linha final. Saída bloqueada, muito bem a leitura. Muito, mas que grande passe este do Acácio. Que grande passe com antes na nuca. Muito bem a leitura da decisão defensiva aqui do Lawson. Ali no buraco da agulha, a bola entrou no segundo que tinha que entrar e o João Fonseca, a nossa fazer jogada, a marcar mais 2 pontos. Agora estamos mais jogado com 2 contra 1. 4-80. E o Filipe tinha que sacar esta bola. Bom, e sai ali uma falta técnica. Uma falta técnica ao banco do ginásio. Isto de facto. Jogo de apresentação. Falta técnica ao banco da equipa que se apresenta perante os seus sócios e adeptos. É de facto algo nunca visto. Segue jogo. Empate 80, 7-0-8 para jogar. No segundo percebi, estava o banco do ginásio estava a reclamar que. Sim, com o jogador tinha pisado a linha lateral. Provavelmente ter-se levantado. Não pode, não deve, mas, enfim, marcares uma falta técnica à equipa da casa no jogo de apresentação é sempre qualquer coisa de questionável. Podia chamar a atenção, como já fez variadas vezes, a ambas as equipas. Enfim, mas os árbitros também jogo, estão, jogo. Vamos pensar que eles também estão no início estão de época também. Exatamente, claro, e... que sim. Claro que sim. Falta ofensiva agora ali. Penso que no bloqueio são 62 Vildar. Os bloqueios são todos montados no limite. A partir daí fica um pouco ao critério do árbitro. Exato. Exatamente. E neste caso pelo menos temos coerência no critério, que é importante. Vai, mas vamos ver o que é que conseguimos fazer. Triplo de copo, falha, salta ao fim, só um novo salto. Temos ali 3 jogadores e a bola por pouco não se perdeu. Bem, melhorámos aqui na tabela. Sim, também. O Coragem ali, Carreiras à procura do Coragem. A bola ali defesa, vai para cima, dentro! Grande bola é esta. Bom, este miúdo Rafael Coragem é muito raçudo. Sim, precisamos desta raça.
Usamos deste. Mendes. E aí é passo. E agora é passo, agora é passo. Tem mérito ali da nossa defesa. Arrastou ali o. Mexemos defensivamente e estamos a tirar a partir disso. Bom, mas não viste agora, Bruno, o Marco Sérgio mete uma bola do meio da rua. Ali do prolongamento da linha amarela, penso que do vôlei, sem qualquer esforço, e a bola entrou. Bom, mas que grande bola é esta. Substituição no Farense, sai Fábio Mendes, entra Miguel Teixeira. E entra também para o lugar do 12, André Fernandes. O jovem que estreia, 24, Bruno Sousa. Tem a ver com o André, é um jogador que toda a sua formação, defendeu os jogadores interiores e a nível de mobilidade, embora tenha trabalhado sempre. Bonafa penetrar, a carregar ali na defesa, dentro! Bem. Muito bem! Bom, mais uma falta técnica. Oh, meu Deus! O Filipe Bonafa agarrou na bola e depois Bonafa de ter... Ali o Bonafa sentiu logo ali que tinha o miúdo e a aproveitar, usar o físico. Bom, mais uma falta, eu não sei o que diga. Mas, tudo bem. A lei está do lado do senhor árbitro, que a interpreta de forma... muito rigorosa, muito criteriosa, e a brindar a equipa da casa com mais uma falta técnica. O jogador não pode tocar na bola depois do lançamento. Provavelmente já teria sido chamado a atenção antes. Conhecemos o Filipe, sabemos que é um jogador que não deve receber muitas faltas técnicas durante a época. Educadíssimo, fim de trato. Exatamente. Mas pronto, então, mas é uma questão técnica. Provavelmente já poderia ter sido avisado, provavelmente, alegadamente, não sei, de que não o deveria fazer. É como tu disseste, a lei está do lado do árbitro. Claramente, claramente. Mas nem tudo o que é legal é eticamente correto. Mas, isto é uma frase de algum pensador. Sim. Claro, há coisas que num jogo de apresentação não se marcam. E acho que aqui podia não ter marcado, mas também a lei está do lado dele. Custa-nos porque estávamos aqui num bom momento. Mas vamos jogar e está muito interessante isto. O jogo está ataque-ataque, está fantástico. As duas equipas a dar-nos aqui um excelente jogo, especialmente do ponto de vista ofensivo. Não vamos deixar que estas decisões ilustrem o jogo. O jogo está a ser fantástico. Rasgadinho, os jogadores a comportarem-se de forma muito correta, todos. E tem sido muito bom. Miguel Teixeira aqui a abanar a sua defesa. Marco Sterry, dentro. E com eventual falta. Ali no ato lançamento. O João Ferreira estava ali a apontar para o marcador por causa dos 8 segundos, mas há aqui uma questão. O árbitro só marca 8 segundos. O Cobo afastar-se ali, perdeu o tempo de lançamento, quis lançar 3, depois a defesa retificou. Muito bem, muito bem, grande bola esta do João Carreiras. Mas o Cobo, repara, Bruno, tinha lançamento 2 aberto, quis voltar para trás para lançar 3. O defesa, e bem rápido, ajustou. Portanto, perdeu uma oportunidade de lançar 2. Para querer lançar 3, não sei se terá sido a melhor solução, mas pronto, o Carreiras penetra, converte e é isso que se pretende. Estamos à frente por 5:33 para jogar. Bem, a passar por baixo do bloqueio. A terceira vai penetrar. E agora vamos ver se este homem também é atirador. Dentro. Marca tudo. Dentro, fora, de frente, costas, semigancho, lançamento normal. Impressionante. Falta. Corta e escova agora. Não consegue receber a bola. Marco Sterry. Bem, mas o Marcos Sterry. O Max Terry ali colocou o braço claramente pela linha lateral. Ali no Curtis. O Curtis agora deixou-se dormir porque trocaram a marcação e ele não desfez para a bola. Mas já está o homem pronto para atirar. E é do Farense bola. Para. Bora para o Farense. Ali muito dividida. A mim pareceu-me do Farense. Eu achei, sim, qualquer decisão se aceitava, a bola foi ali dividida, eu daria também bola ao ar, exatamente, mas... E o Filipe está-se a rir, diz, Sim, era dividida. Se estão-se todos a rir, é que está tudo bem. Bom, oh meu Deus, o Filipe, repara nisto, o Filipe foi brindado com uma técnica, Bruno, há pouco, e num ato de imenso altruísmo, foi dizer ao árbitro que tinha sido ele o último a tocar na bola, a dar a bola ao Farense. Isto realmente, esta bola tem que ser nossa. Isto realmente não é para qualquer um. Isto é revelador do nível do jogador, do QI e do nível de educação do jogador. Mais 2 pontos do Lawson. Um jogador que é brindado com uma técnica e a seguir faz uma meia-culpa e diz ao árbitro, fui eu que toquei na bola. Para o árbitro mudar o sentido da bola, de facto, é de uma educação a toda a prova. Triplo! Triplo do João Carreiras! Dentro!
4:36 para jogar. Passo no arranque ali do Shazier Lawson. Fala a viajar. Rafael deixa no Terry. Triplo sozinho. Falha. Salta ali do Coragem. Muito bem ali o Rafael. Coragem. Tinha o Rafael Wittmer ali por cima. Mas consegue manter a bola viva. Ginásio atrás por um. 4:15 para jogar. Curtis Call vai penetrar. Vai com tudo para cima. E falta. Por pouco não entrou a bola. Sim, ele controlou para a velocidade que ia, até controlou bem o corpo na parte final. Sim. Por pouco a bola entrou. Quase que... Bruno, eu digo-te já para mim qual é o momento da partida. O momento da partida para mim é claramente este. O Filipe Bonaf é brindado com uma técnica porque toca na bola após ser convertido. E na jogada a seguir, num ato de profundo altruísmo, vai dizer ao senhor árbitro que se tinha sido ele o último a tocar na bola, fazendo com que o árbitro mude a sua decisão. Isto de facto não está ao nível de qualquer jogador, não é qualquer jogador que faz isto. Isto realmente é revelador do nível de formação, de educação do jogador. E para mim fica o ponto alto da partida e o jogo ainda não acabou. Podia, dava direito a um cartão branco. Dava direito a um cartão branco, a dois cartões brancos, é verdade. O Curtis converte os dois. Joga muito bem, muito ali bem, o Miguel. Muito João. Bem, João Fonseca. Muito bem os dois, o Miguel Teixeira e o João Fonseca. Dentro! Acácio Freitas, mais dois pontos, empata 90, 3:56 para jogar. Mas que partida esta fantástica entre estas duas grandes equipas. Bem, ali, e agora, Curtis Cobb ali no limite. Isto agora vai ser aqui com o Big Three. Bom, esta falta aqui a sair ao João Fonseca. Sim, mas tem que fazer isto, não podem deixar o Rafael andar montar confortável. O bloqueio, claro, claro. Tem montar que andar sempre claro. Preocupado, sim. Porque se lhe dão esse... Se lhe dão essa oportunidade, ele vai castigar-nos. Exatamente. Claro que estamos a falar de uma defesa dentro das regras, não é? Mas tem que estar mais perto dele. Quarta falta do João Fonseca, Bruno. É a nossa terceira, portanto ainda não dá. Sim, filhos. Ainda temos mais interiores. Com o bem, o João, muito boa bem leitura. Agora o João, reposição. Ali, o João fazer bem, o João entrou com uma fora. Energia, é verdade, é verdade. Na minha opinião, diferenciada em relação ao que tínhamos. Está, é verdade. Está ele já tinha estado, na medida do possível, muito bem em Elva. Com uma grande atitude, as coisas, independentemente de irem saindo bem ou não, do ponto de vista ofensivo, ele jogou quase o jogo inteiro a ser constantemente pressionado pelos jogadores espanhóis e ainda assim manteve sempre a serenidade, uma outra perda de bola, mas com grande calma a, sim, a levar a bola para o ataque. Atenção que o João ainda é novo e é um, e sabemos, até por já ter falado com ele, mas somente sei que é um jogador que trabalha fora, trabalha na off-season. O João Carreiras, disse tu? Exatamente. Uhum. Bom, em jogo já. As coisas não acontecem por... Mais um roubo do João Fonseca. Vamos ver se ele consegue terminar. E dentro! Bom, quando vês o teu posto, Bruno, com 2 metros... Ai, grande João! Roubar uma bola, sair em drible e ia converter uma bandeja. Não deixa o homem lançar 3. 25-90, triplo. Triplo. Bom, isto é uma coisa assombrosa. Este Marcus Terry é qualquer coisa. E agora ele pede calma. É qualquer coisa. Isso é verdade. A fazer lembrar de outros esportes, a dizer eu estou aqui... Felipe vai ameaçar o lançamento, penetra, anda ali a bailar à frente do defesa. Bem, uma bola dentro do Acácio, grande rotação esta, grande bola! Bem. Grande bola esta, pois, Acácio, pois. E exatamente, o Acácio tocou na bola depois, por acaso o árbitro Carlos Guerreiro não o brindou com uma técnica, o que há pouco aconteceu entre o árbitro Ricardo Ferreira e o Filipe Bonaf. O Acácio percebeu isso, tirou logo as mãos da bola, porque de facto os jogadores têm este hábito. Que ele tocou para não pisar a bola. Pronto, os jogadores têm este hábito e de facto têm que o perder. Bom de bola agora, muito bem. O João Fonseca está... Melhorou ali a defesa sobre o Rafael e... Está um morto trabalho ali na defesa. Sim, não é tem fácil assim. Defender o Rafael tem que ser e assim. Tem que ser assim. Tem que ser assim em superação. É verdade. O Rafael vai se queixando um ou outro toque, superação naturalmente. Superação e inteligência, naturalmente. E claro, é preciso também ter físico para estas coisas. Quando defendes um jogador altamente inteligente do ponto de vista tático como o Rafael, tens que ser também inteligente defensivamente, porque senão... Pois, já está. Bem. Pois. Ele está despachado, ele está cansado, bro. O João está ali a arfar. Sim, nós agora também. Saiu aqui cansadíssimo. Também não podemos. O que nos está a acontecer é que queremos tapar de um lado e tapamos do outro. Pois. Ele agora a desfazer para o sexto. A falhar. É uma boa decisão. Foi pena, sim, mas sim, foi sim. Bem jogado. Ao quadrado, sozinho, só tem sim, que lançar. Mas ele também está cansadíssimo. Sim, nota-se que está desgastado. O Marcus Terry é que não é nada com ele, está ali fresquíssimo. Vai levando a bola, vai penetrando, vai lançando. Isto tem sido pois, a chave. Aqui é que está não, o problema. E a chave, eu diria que... Ai, muito bem! Muito bem, antidesportiva. Grande roubo de bola este, o Felipe.
deu logo a bola. Logo. Desculpa, Bruno, ias dizendo. Não, o que eu ia dizer do ponto de vista defensivo, aqui uma pequena mudança e que tem a ver com a defesa do Lawson. O João Carreiras. Exatamente. Bruno, sim, termina com a isso. Isso dizer que o João Carreiras está com o Mendes. E sabendo que o Mendes ofensivamente não tem estado tão. Tem arriscado mais em ajudar sobre o Lawson, libertando mais o Mendes. Inclusive, o David agora trocou, mete o André, essencialmente porque o outro miúdo que estava com o mesmo problema e permitia ao Carreiras e ao jogador que estava com ele ajudar muito mais sobre o americano. E isso mudou um pouco. E agora, muito mérito do Carreiras tentado ali a ajudar dentro, porque ele, o Lawson, cada vez que recebe ali, que ele se migra de esquerda, tem feito. É indefensável. O Curtis falha ao segundo. O nosso colega Rui Marçal alertava-nos aqui por um pormenor. E eu não tenho bem certeza, ele dizia, e com razão, o Marco Sérgio já tinha tido uma técnica na primeira parte e agora com uma antidesportiva daria expulsão, mas não tenho 55 fora, 55 fora. técnica antidesportiva, meu. Eu penso que o professor César Domingos já está alerta com essa situação, mas o jogo segue. Grande passo agora deste do Curtis para o Fonseca, a falhar ali o semigancho, mas o Rui reforçava-nos este pormenor aqui do Marcus Terry, com uma técnica, uma antidesportiva, deveria ter sido expulso, mas não foi, está em campo, merece, tem estado a jogar bem, e é isso que se pretende. Muito bem, boa defesa ali, conseguimos rodar bem, agora vamos ver se aguentamos bem. Bom, step back, lança, grande bola é esta, grande bola do Marcus Terry, mas que bola é esta, 1-17 para jogar, calma Filipe. Deixa no Acácio, o Basso tem que ir buscar a bola, não. O João Carreiras tem que ir buscar a bola, mas finta agora ali, grande bola esta do João Carreiras, a fintar que vai para o bloqueio do Acácio, o defesa já estava a contar com isso e ele arranca para o lado contrário e penetra, mas que grande bola esta, Paulo, do João Carreiras, grande bandeja esta. Eu disse esta. Que ele trabalhou no off-season. Ia marcar o 100º ponto, mas vamos, agora para, temos Bruno, temos um jogo sem... Desculpa. Isto vai passar pelo... Pelos dois americanos. Lawson dentro, sofreu ali. Vai, eu mas também que acho que agora foram nossos amigos. Foi grande falta esta, grande encosto. Pareceu. No Lawson. O Filipe vai lançar. Falha. Mas salto ofensivo ali do João Fonseca. Falta do João Fonseca. Falta ofensiva do João Fonseca. Sim, mas não havia posse de bola. Ali na luta pelo salto ofensivo. Se assim for, é a sua quinta. E vai dar lances livres para... O Farense, penso eu. Desconto impedido por um dos treinadores, não reparei quem foi. Jogadores bem, mas estamos, deixámos levar aqui um bocadinho pelo jogo. Ah, sim, claro. O mas que grande partida é esta, Bruno. Sim, 198. Um jogo sem prolongamento. 198, mas que grande jogo é esta. Sim, do ponto de vista estamos aqui a assistir. Exato. As equipas a mostrarem-se, a provarem o valor que têm. E uma excelente propaganda para o Basket Algarvio. É verdade. Espero que tenhamos muita gente a assistir, porque... Nós só esperamos, Bruno, que ao longo da época possa haver mais jogos de treino. em alturas que possa haver pausas para trabalhos de seleção ou do que seja, que possa haver mais jogos de treino entre estas duas equipas, porque, de facto, isto que temos assistido tem sido com certeza, jogo fantástico. Com certeza que haverá e eu... Há um momento, eu tenho a minha ideia é que há um momento aqui no Basket Algarvio que talvez a vitória das nas festas, embora ainda haja, nós falamos, pronto. Refere-se à vitória da seleção do Algarve em sub-14, mas exato, há certas rivalidades, mas nos últimos anos eu acho que as equipas algarvias perceberam que estando juntas tornam-se mais fortes. Uhum. É uma banalidade. Sim, mas... E o título de sub-14 da seleção do Algarve, exato, é e exemplo, o próprio Imortal. E penso que, embora haja uma rivalidade, tem que se manter, e eu sou... Claro. E eu costumo dizer que eu cresci no futebol, eu ia ao futebol desde bem, e vi aquela rivalidade Farense, mais com o Farense e com o Portimonense. Uhum. Isso tem que existir, é, mas de uma sabia, forma saudável, claro, sim, e nos momentos certos temos que unir, porque a verdade é esta, e não querendo aqui ser... A verdade é esta, lá em cima, e no, o poder não está no Algarve, o poder de decisão está no Norte, está no Centro. Entendo. E essas coisas também têm alguma influência. Com uma equipa algarvia não é fácil. Há muitas deslocações. 198, Ginásio à frente por 2. Último período, 42 segundos. Sim, vamos ver o que é para que o término da partida. O que é que o treinador David Custódio, que penso faz a sua estreia nos séniores, tem preparado para esta posse de bola. Últimos ataques.
Eu apostaria tudo no... A bola vai para o... A equipa prescinde da reposição na linha final, portanto, a reposição na linha lateral ofensiva, portanto, já só tem 14 segundos para atacar. Estamos em zona com o boxe no ano sobre o... O Lawson vai lançar, falha, salto ofensivo do Rafael, mas ali o roubo de bola providencial do Filipe. Mas que grande roubo de bola é este, Bruno? Vai agora o Filipe Bonaf. O Rafael já tinha dois pontos cantados à frente dele, ia para cima, mas o Filipe foi roubar a bola ali. Mas que roubo de bola providencial este, o Filipe. O Filipe é o homem mais, pelo que falámos anteriormente, e por este roubo de bola. Curtis vai ameaçar, lança, falha. Temos que recuperar defensivamente. O Marca Série já está ali sozinho. Chazier Lawson penetra, falha! Ah! Bem, bom, mas que grande jogo, que grande este! Jogo. Que grande partida esta! O Chazier Lawson, que teve a bola na mão para ganhar, para empatar, perdão, não empatou, mas que grande jogo este! Que propaganda da modalidade! Parabéns às duas equipas! As duas equipas, que coisa fantástica é esta! Pedimos aos nossos espectadores que não nos deixem, vamos tentar, é confirmado, esperemos que tenhamos tão breve quanto possível um jogador de cada uma das equipas e os respectivos treinadores para os nossos comentários. Sim, Paulo, eu pedia aqui ao público. Um grande espetáculo, uma excelente propaganda para a modalidade e uma boa forma de começarmos a época com uma vitória sobre o Farense, que já escutámos as palavras para elogiar a equipa do Farense, um sério candidato a um título nacional. Da nossa parte, vamos continuar a trabalhar para melhorarmos a nossa equipe e contamos já com os nossos adeptos no próximo sábado contra o Belenenses. É verdade. Próximo sábado, transmissão em rigoroso exclusivo e em direto de Ginásio TV. Estamos à espera a qualquer momento do treinador de ambas as equipas. O público apresta-se agora a dar a saudação final à equipa do Ginásio, bem merecida num jogo com muitos pontos. Uma vitória saborosa ao fim e ao cabo, depois da história do jogo. Entretanto, vamos tentar avançar aqui com os pontos de reportagem. Garantir que temos aqui o treinador David Custódio, César Rodrigues. A Domingos, peço desculpa, César Rodrigues é um companheiro de outras leads. E um jogador da equipa do Ginásio. Exatamente, não queremos ainda quem. Penso que agora já em melhores condições de áudio, regressamos à vossa companhia. Temos aqui a despedida de ambas as equipas com os nossos jovens mini basquetebolistas ali de volta dos seus ídolos. Esperamos a qualquer momento a presença dos treinadores e de um dos jogadores connosco. Os jogadores vêm agora aqui à bancada cumprimentar os seus adeptos. Ginásio 104, Farense 96. Os jogadores vêm aqui à bancada
cumprimentar os seus adeptos. Pois, agradecia a presença de ambos os treinadores e de um jogador de cada equipa, senão damos por encerrada a transmissão. Não consigo pedir mais vezes do que aquelas que tenho pedido. Bom, eu penso que poderemos dar por encerrada a partida, a transmissão, porque de facto não se afigura fácil a presença de nenhum dos treinadores, nem de nenhum dos jogadores aqui connosco. De facto... Fotografia oficial da equipa com os seus jovens da formação. Temos já connosco o atleta da casa, Filipe Boná. Filipe, boa tarde. Obrigado pela disponibilidade. Tem aqui o seu microfone. Basta ficar na mão. Sim. Filipe, antes de mais, parabéns pela exibição. O momento alto da partida, disse eu aqui aos microfones da Ginásio TV, foi seu, no sentido em que depois de ter sido brindado com uma técnica, por ter pegado na bola depois do lançamento, na jogada a seguir, fez uma meia-culpa, disse que tinha tocado na bola e o árbitro reverteu a decisão e deu a bola ao Farense. Isso é revelador do nível de educação e do nível de QI que você tem. Portanto, o momento alto da partida, para mim, foi esse. Perante isto, diga-me a sua opinião, a sua apreciação em relação a esta partida. Não, foi um bom jogo. Acima de tudo, acho que as pessoas que vieram depois de tanto tempo sem ver um jogo de basquete, para nós foi muito bom. Quero também agradecer a toda a gente que teve cá. O público foi fantástico. Já tínhamos saudades de sentir isto. Foi sem dúvida. Aquilo que tiro e que tiramos de mais positivo deste jogo é mesmo voltar a ter o público connosco. E o jogo foi um bom jogo. Acho que as pessoas gostaram, foi bom. O basquete está de volta, as pessoas estão de volta e é isso que nós queremos. Muito bem. Em jeito de análise, muito rapidamente, antes de deixar ir tomar banho, o que é que prevê para esta época? Difícil, o nível médio, tanto quanto sei da Proliga, é muito mais alto que a época passada. A equipa está ainda em construção, em renovação. O que é que espera desta época, Filipe? Acima de tudo, é uma época em que vamos construir praticamente do zero. Foram muitas as mudanças, temos um grupo praticamente todo novo, um grupo muito jovem, mas com muita vontade. E acima de tudo, um bom grupo. Temos um grupo muito bom, são jovens, querem mostrar, querem aprender. Querem treinar muito, querem jogar muito e pronto. E o nosso objetivo é jogo a jogo, ir ganhando os jogos todos que conseguirmos e depois no fim. Filipe, obrigado. Vá tomar banho, bem merece. Obrigado. Um abraço. Boa época para si, para a equipa também, e vamos falando ao longo da época. Um abraço, obrigado. Foi Filipe Vonaf, o jogador da equipa da casa. Temos connosco Rafael Vilner, jogador de Farense. Rafael, obrigado pela disponibilidade de estar aqui connosco. Claro que sim. Microfone. Rafael, que grande partida é esta, que grande propaganda da modalidade. O jogo podia ter pingado para qualquer uma das equipas. Sim, sim. A sua análise em relação à partida. Ok. Foi um jogo muito intenso. Nós já sabíamos que o ginásio ia pressionar em cima. Temos de ser mais consistentes nestas saídas de bola. Fizemos muitos turnovers, mas é normal numa equipa jovem como a nossa. Queria dar uma palavra de agradecimento ao ginásio. O clube que eu representei por 2 anos, desejo o melhor para o ginásio e sou mais um adepto do ginásio, ok? É isso. Obrigado. Sim, sim. Muito rapidamente, antes de deixar ir para o balneário, expectativas para esta época. O Farense está fortíssimo, uma equipa muito bem orientada, recrutou jogadores criteriosamente, está uma senhora equipa, o jogo hoje foi fantástico. Quais são as vossas expectativas para esta época? Então, nós temos como principal objetivo fazer uma equipa competitiva, misturar estes jogadores que vieram para o clube com os jogadores que já lá estavam, ajudá-los a crescer e, o mais importante para nós, Algarvios, ter mais equipas competitivas
no Algarve é muito importante dar mais visibilidade ao basquete e foi por isso que eu também aceitei este projeto. Fazer crescer outras equipas é importante para a nossa preparação. Rafael, vai tomar banho que bem mereces. High five. Obrigado. Muito obrigado. Mais uma vez desejo o melhor ginásio e boa época para vocês, malta. Força. Obrigado. Boa época para vocês também. Obrigado. E vamos falando ao longo da época. Um abraço. Obrigado. Foi Rafael Vilner. Temos agora connosco César Rodrigues. César Domingos, perdão. Eu apanhei o hábito do Bruno, que volta e meia diz César Rodrigues, e agora estou com isso também. César Domingos. César, parabéns pela vitória. Que grande partida é esta. O que é que se oferece dizer em relação a esta partida? Relativamente só à partida, realmente foi uma partida muito bem disputada. O Farense tem uma bela equipa, mesmo jogando em divisões inferiores, conseguiu ter um bom plantel. Nós, infelizmente, como se viu, estamos muito limitados até termos lesões. Para a época não tem corrido como é esperado. O William saiu tocado, eu vi-o a fazer gelo ali no joelho. Ele já estava condicionado. E por cautela não jogou a segunda parte toda, preferimos, como é evidente, o importante é o campeonato. O Curtis também, após duas semanas de paragem, só treinou ontem e começou agora a jogar. E pronto, e é o que há, não é? E é o que há, depois, e é o que há. E há que trabalhar. Temos de trabalhar, os processos não estão assimilados, porque notam-se feitamente, porque precisamos trabalhar mais em conjunto, é uma equipa nova, só ficamos com dois jogadores da época passada. É preciso mais tempo para trabalhar. Agora, temos um longo campeonato para fazer isso. Próxima semana é já que volvemos, mas isso, como já sabem, o lema do ginásio, não há desculpas, todos os jogos são sempre para ganhar. Até lá teremos a oportunidade de fazer o lançamento dessa partida muito rapidamente. Expectativas para esta época? Expectativas. O que é que acha, César? Até onde podemos ir? Vamos pensando jogo a jogo. Eu acho que a equipa é muito jovem. Eu não gosto de ter um discurso demasiado efusivo e demasiado otimista. Temos que, primeiro, eles têm que se conhecer mais eles próprios, mais entre eles, têm que haver mais, trabalhar mais processos para se poder avaliar realmente. O que eu acho que é mais prudente é acabarmos a primeira fase, ou a primeira volta da primeira fase do campeonato e vemos onde estamos, vemos como estamos, e aí sim podemos fazer uma avaliação mais precisa. Mas jogo a jogo, jogo. E lutar e tentar ganhar os jogos todos. Exato. Um bacalhau, é fácil. Parabéns pela vitória. Votos uma boa época e vamos falando, está bem? Vá descansar com o Embrace. Um abraço. Só mais um minuto e vamos tentar ter o treinador do Farense, David Custódio, connosco. Para darmos por encerrada esta transmissão. Ele apresta-se, vem já aí, para falar aqui aos microfones da Ginásio TV. David, obrigado. Temos connosco David Custódio, treinador principal da equipa de Farense. Obrigado pela disponibilidade. Peço desculpa por este timing que esteve aqui à espera. David, que grande partida é esta, mas que grande exibição do Farense. Antes de mais, um comentário em relação a esta partida. Pois é o que eu acabaste de dizer, Paulo. Para mim, foram dois anos quase sem jogar basquete, quase sem ver basquete em termos de jogos da formação que não tivemos. E já este é o segundo jogo que temos, que é tudo ali taca-taca. O Imortal B também tivemos um jogo bem taca-taca, acabou por um ponto para o nosso favor. Desta vez não tivemos a mesma sorte. Pá, mas é estes jogos que, foi o que eu disse aos jogadores no final do jogo, é estes jogos que nos faltavam, é estes jogos que vão fazer crescer. A partir de agora vem a segunda fase e estes jogos que fizemos nas apresentações, ou jogos treino, foi com duas equipas da Pro Liga, uma delas o Timonense e o Ginásio. Agora fizemos também uma com o Imortal e são três equipas que estão completamente acima. E é bom teste para depois vermos o que é que fazemos na nossa divisão. E esses jogos nos fazem crescer, não é? É esses jogos que nos fazem crescer. Hoje, infelizmente, e falando em crescer, hoje infelizmente não consegui meter os miúdos a jogarem o tempo que queria jogar, porque pá, o jogo quando está quente, está quente. E nós queremos estar aqui no taca-taca. Até para os proteger sim, se eles entram mal. Mas vamos apostar na formação, no nosso campeonato, na segunda divisão. Certamente eles vão ter os minutos todos de tempo para jogar e vão aprender muito e vão crescer, tal como tu acabaste de dizer agora. Expectativas para esta época. David, o Shazier Lawson encheu umas medidas, o Miguel Teixeira está um senhor jogador, encheu umas medidas também. O Marcos Terry já conhecia, o Rafael, tenho uma vaga ideia de quem ele é, o Rafael Vilner, acho que já o conhecia. Acho que já o vi. Os outros também, o Shazier Lawson é fantástico, aquela mão esquerda é qualquer coisa. O Miguel Teixeira está um senhor a sair das pressões, perdeu uma bolita ou outra, mas muito bem. O que é que podemos esperar do Farense esta época? É o que eu tenho estado a dizer a eles. Nós não somos profissionais, temos apenas 3 treinos por semana. Se chegarmos um bocadinho mais longe, já combinámos, se calhar fazemos 4. Mas a única coisa que
que eu lhes pedi foi jogo a jogo, levar os jogos todos sempre com a mesma intensidade, falei com eles agora sobre isso, levar os jogos todos com a mesma intensidade com estes jogos que tivemos agora. Não interessa se estamos a perder ou a ganhar por 20 ou 30, interessa sim se toda a intensidade até ao final, porque se chegarmos a uma segunda fase, se chegarmos a uma fase final, toda a intensidade que nós tivermos durante a época vai-se demonstrar depois também nessa altura. Se tirarmos o pé do acelerador, quando chegarmos à fase final, não temos vantagem nenhuma. Exatamente. David, obrigado pela disponibilidade, podes descansar que bem merece, parabéns pelo jogo, obrigado, boa sorte para esta época. Pelo convite. Vamos conversando ao longo da época, um bacalhau e força, boa viagem até Faro. Obrigado. Bom, e estamos com a emissão prestes a terminar. Rui, não sei se queres dizer mais qualquer coisa, entretanto o nosso colega Bruno já foi à sua vida. Vitória do Ginásio nesta apresentação, terminou bem, foi um jogo fantástico, esperemos que seja o primeiro de muitos. Próxima partida já a contar para a primeira jornada da Proliga Zona Sul, próximo sábado, penso que às 17, em casa, frente ao Belenenses, com transmissão em direto e rigoroso exclusivo na sua Ginásio TV. Vá-se mantendo por aí, vá acompanhando o dia-a-dia do clube e não só do basquetebol, nas várias redes sociais do clube. Um abraço a todos e até para a semana.